I never trusted sight. When I turn and look inside, there's nothing I can't find. In the silence of the night, when my demons come alive, I hear a voice disguised, telling me we're not alright. Alô! Chat! Tô tendo que rearrumar também, pera aí, velho. Peraí. Muitos trabalhos ao mesmo tempo, peraí, vão ter que escutar um pedacinho de outra música. Aí, rapidinho, segura, segura. Tá acabando, rapidinho, rapidinho. Agora pode, bora. Mas é... Chat! Onde é que eu tô? Aí, pronto. Erraram feio as palmas, hein, senhores? Erraram feio as palmas, hein? Cruzes. Mas errou assim, ó. Come mais feio. Isso, come mais. Come mais. O que eu tenho sem cheguei, eu nem tô comendo, tô bebendo, inclusive. Tô com um copinho d'água aqui, me dê, papai, pera. Que delícia. Oi, Tosh, você gosta da Iris ou da Meiling? Eu gosto de dinheiro. Isso é que eu gosto, chat. Dinheiro, sushi, pizza. Isso eu gosto bastante. Sentar numa caminha quentinha. Ar-condicionado. Adoro um ar-condicionado. Adoro. Coisa boa. PlayStation 5, você disse? Amo um PlayStation 5. Adoro. Que isso, Arthur, obrigado pelo membro, mano. Muito obrigado, bem-vindo ao Gurém, velho. Tamo junto, Arthur, Gustavo, Mor e família. Tozzi, que isso, a família inteira do cara veio junto, você velho. Você estaria todo Pog? Cagado. Tozzi, se beleza fosse merda, você estaria todo cagado. Tá. É, acho que eu elogio, né? Eu acho. Eu acho que eu elogio, né? Então tá bom. Então beleza. 6 meses dando dinheiro pro cara que me motivou a fazer muita coisa na vida. Espero dar por mais vários... Que papo é isso? Eu entendi, toma eu pizza. Entendi, só que eu tenho 12 anos, perdão. Obrigado, obrigado, Mad, tamo junto, obrigado. E obrigado, Davi, pelos 22, muito obrigado, mano, valeu, tamo junto. Que papo é isso?
Mioco, eu tenho 9 anos, relaxa. Não me julgueires. Não me julgueires, pelo amor de Deus. Muito obrigado, Mioco. Valeu pelo membro. Tamo junto. E aí, chat, novidades? Senhores, hoje finalmente jogarei o Terrasto. Hoje finalmente jogarei Terrasto, ok? Terraria, me pediram tanto pra jogar Terraria. Tanto! E eu fiquei me enrolando porque eu não sei jogar esse jogo. Não faço ideia como jogo Terrasto, chat. Não sei como monta aí um Terrasto, Minecraft 2D aí. E pá, não manjo. Mas vocês são os entendedores, né, chat? Vocês são os grandes terraços, né? Vocês são os terraços. Aí, obrigado, meu... E Davi, muito obrigado pelo donate, Davi. Eu tinha visto ali antes. Muito obrigado, Davi. Valeu, mano. Monique é good, nós não have. Nós não have mesmo. Nós não have mesmo. Então é isso. Hoje jogaremos o terraço aí. A Jazzy, de acordo com a Jazzy, ela é uma grande entendedora de terraço. Ela é uma profunda sábia do mundo terraço. Então, ela terminou a live dela e falou, deixa eu te ajudar nesse terraço aí. Eu falei, pá, tá ligado? Não sei se tu vai manjar do terraço mesmo ou se tu tá me passando a perna. Já que você gosta de dinheiro. Aí ela falou, pô, super manjo do terraço, pá, não sei o quê. Aí eu falei, pô, então, tamo lá, né? Eu vou fazer uma pergunta, não souber responder, vai de base dos collab. Ela não, falou que é o Manjarias, é o Manjarias. Ondra, obrigado pelo membro, Ondras. Valeu pelos 8 meses, tamo junto, velho. Vamos lá! Sabe o que é pior, chat? O pior é que tem, ó. Quer ver, ó? Olha aqui, ó. Ah, não, no live stream eu não consigo usar. Ah, não, pera. Ah, é só desmutar. Aqui, ó. Cadê? Cadê o... Vamos lá! Ah, vocês não ouvem? Ou vocês ouvem? Vocês ouvem? Vocês conseguem ouvir o... Vamos lá! Olha. Vamos lá! É muito broxa esse vamos lá, né, chat? Nossa, esse vamos lá é broxa demais, velho. Ela não fez com a energia necessária. Ela fez um... Vamos lá! Em vez de ela ter feito, tipo... tinha que ter sido saído de dentro, assim, tá ligado? Tinha que ter saído da energia do... De, tá ligado? Vamos lá! Tinha que ser um negócio mais... Ah, não. Vamos lá! Assim. Do jeito que a May fez. Isso mesmo. Olha lá, não dá pra desmutar, tá vendo? Eu não posso desmutar. Eu desmuto, a desgraça vem, chat. Maquinha, obrigado pelo membro. Valeu, Maquinha. Tamo junto. Eu sabia que alguma hora eu ia desmutar, tá ligado? Eu ia cometer o equívoco de desmutar. Eu sabia, velho. Não sabia que ela tava tão engatilhada assim. Quase fiquei surda. É a vida, tá? Bem-vindo à minha live stream, ok? Bem-vindíssima. Só uma aguinha, fera. Uhum. Cometi um vacilo, chat. Comecilo. Pega o meu dinheiro para uma coxinha. Muito obrigado, Jet. Uma coxinha da boa. 2 pila uma coxinha. Chat, a coxinha onde vocês moram é barata, hein? Viu? Só digo isso. Peguei dinheiro para uma obrigado, coxinha. Obrigado, Jet. Vou guardar. Pode deixar. Muito obrigado. Vacilei, chat. Acontece nas melhores famílias, né, mano? Pô, coxinha de 2 pila, aquela mini coxinha, né? É aquela coxinha... A coxinha que é só um dedãozinho só. Que é só o topo do dedão. É essa coxinha aí, né? Comprei por 1,50? Duvido, mano. Onde é que vocês moram, cara? A galinha custa quanto aí? Pra coxinha ser tão barata? Vocês compram um galináceo por quanto, chat? Quanto é que tá sendo vendido aí o galináceo? Tá muito barato essa galinha de vocês aí, velho. Essa coxinha tá valendo R$1 só. Que isso, velho? Coxinha é 6 pila. É, por aqui uma coxinha é uns 5 pila, 6 pila. 2 pila? Tá maluco, mano. Tá barato demais essa coxinha. Não acredito nessa coxinha de vocês aí, não, chat. Essa coxinha de vocês é um mito. É uma mentira, mano. É uma coxinha mentirosa, velho. Não existe essa coxinha aí, não, velho. 6 pilão? Só criar? Não. Se tu mesmo fizer a coxinha, isso é barato, pô. Se tu mesmo... É só tu criar o próprio pinto? Tô criando o meu a 18... Não vou entrar nessa daí. Já deram dinheiro da coxinha, então toma uma coquinha. Que isso? Deu mais dinheiro pra coquinha do que pra coxinha? Caraca, a coca tá mais cara que a coxinha? Que isso? Obrigado, Matt. Tamo junto. Tô zoando. Muito obrigado, Matt. Valeu, mano. Tamo juntão. Obrigado.
Ai, ai. Só 50 centavos a coquinha? O quê? Duvido. Ah, não, a coca 6 conto é a coca 2 litros, pô. A coca 1 litro e meio, 6 conto. Vou lá saber, Tox? Não, tô fazendo pergunta, porque eu também não sei, chat. Não sei como é que é na cidade de vocês aí, não sei onde é que vocês moram, tá ligado? Tem que ver, dependendo do lugar aí, né? Womp, womp? Ah, um cringe! Fã de gringo! Mentira, tá safe, eu gosto da Shelly também. Tamo junto. Obrigado, Léo, valeu, mano. Pô, errei de novo, caraca, Léo. Mas de novo, Léo. De novo. Aqui tu tem que chegar com um ba. Um ba, né? Tem que mandar um... Manda um ba, e a gente manda um ba. Tá ligado? Tipo, aqui é o ba, não é o womp, womp. Aqui a gente é um pouco mais cultural aqui. É um ba, né? Ba. Aí sim. Uhum. Ou um que é, hein? Um que é. O que que é, hein? Aí pode ser também. Pode ser. Chat, eu tinha tantos slogans numa época, né, mano? Eu tinha tantos slogans. Eu ainda tenho, na verdade, né? Todo mês eu venho com um novo. Toma dinheiro pra um doce TBM. É isso, meu. Eu vou ficar gordinho, vou ficar skibiridop. Os caras querem me ver skibiridop, cara. Raíssa, obrigado pelos 10 meses, Raíssa. Raíssa, né? Bah, 2 meses pra um ano. Caraca. Ô, Raíssa. E já nasceu e tu não botou o nome, Raíssa? Ou tá dentro ainda e não nasceu? Cuidado, hein? Se passar mais um mês, vai ser filho de burro. Quem é melhor? Complicado. Mosasauro ou Megalodon? Moza quem? Meganão quem? Quem é melhor? Um Mosasauro? Ah, um Mosasauro, né? Criar uma moça e um dinossauro? Aqui somos Bauminiminis, kaká. O Mimiminis? Somos um Ba! Ou um Mimiminiminis? Oi, Todoruzi! Oi, Ellen! Obrigado pelo membro, Ellen! Valeu, tamo junto! 9 meses de Skibiridop, né, Ellen? O Megalodon... É que Megalodon é um nome muito pica, né, mano? Megalodon parece que é um bicho muito absurdo. Se bem que era, né? Era um bicho absurdo. O Gigi, hein? Você já é Skibiridop? Eu não sou Skibiridop. Não sou. Não sou Skibiridop. Adiciona um microfone estourado aqui. Tá bom, Jess. Tá bom. Obrigado pelo membro. Valeu. Mosasauro é melhor? Como é que é o Mosasauro? Deixa eu ver. Mosasauro. Já deu roleta, chat? Você já é Skibiridop. O Mosasauro parece um crocodilo barrigudinho, chat. Mosasauro, olha, ele tem barriguinha de Skibiridop. Já viram isso? Olha. Dá um bizu, chat. Julguem o Mosasauro. Olha. Pede like? Já peço like. Aliás, deixem um like aí, né? Achei que eu não precisava nem pedir, né, chat? Pelo amor de Deus, né, mano? Tem que estar pedindo ainda. Aí, ó. E é isso, Sérgio. Curtiu o Mosasauro? É a May? Verdade, né, mano? Pode ser a May. Verdade. Parece que deram um soco na frente, um soco atrás, né, mano? E ele deu uma... Deu uma... Parece uma gaita apertada, não aberta, tá ligado? Gaita de folha. Mas tá bonitinho. A partir desta semana, entregas serão pagas pelas honras da Mailing. Como assim? Ih, quem paga é a meia agora? Safe. Pode ser. Alessandro, obrigado pelo 10. Valeu, Alessandro. Valeu, mano. Tamo junto. Pô, o Mosasauro é só assim? Ele não, ou aquele é um mini Mosasauro? Um Mosasauro. É que o Mosasauro deve ser o masculino, né, mano? E o Mosasauro deve ser o feminino. Pô, mas ele é o bichinho brabo, né? Tô vendo aqui. Caraca, é um grande predadeiris. Aí, um predadeiris. Ah, ele foi o que apareceu no Jurassic Park. Esse aqui? Esse cara aqui? Ele come tubarão branco aí, mano, no almoço? Caraca, o cara é violento aí, mano. Violento. Ele mesmo. Pô, eu gosto muito de dinossauro. Não sei vocês, chat. Eu curto assunto de dinossauro. Acho dinossauro maneiraço. Pô, dinossauro podia existir na vida real até hoje, né, mano? Podia. Alessandro, obrigado pelo 10. Eu não sei se ia ser muito bom pro mundo, né? Eu não sei se nadar na praia ia ser muito pog. Eu acho que nadar na praia não ia ser tão legal, tá ligado? Mas, pô, ia ser legal, eu acho, talvez. Toshi 4 pra direita, 8 pra esquerda. Não fala disso mais, Rengave. Toshi 4 pra direita, não 8 fala. Pra esquerda. A gente vai continuar, tá? A gente vai continuar, relaxa. A gente vai continuar o Madison. Eu quero zerar o Madison em live ainda. Acho que umas duas lives a gente zera. E tal, o Madison não é muito grande. É só a gente não ficar preso de novo. Se a gente... É que, na verdade, se a gente só não ficasse preso, dava pra zerar em uma live e meia. Em uma live e meia a gente zerava. É que é difícil, né? Tem uns puzzles muito difíceis no Madison. Mas a gente vai girar. Vai zerar. Pode ter certeza. Você tá devendo uma roleta? Tá.
Tá. Não come. Tá. Já vou, tá? Já tô aqui. Calma, quantos membros tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamo com 7, ou seja, falta 3 pra mais uma, tá? Falta... Calma. O nariz entupiu. Agora eu vou espirrar. Pera. Jurassic Park é meu filme favorito. Passou. E o Dino atual. Nossa, nenhum espirro, que milagre. Passou. O que que é um não sei do que? Jurassic Park é meu filme favorito e o Dino atual é a galinha. É a vida, né? Obrigado, Agu, pelo membro. Aí, falta dois. E Lucas, obrigado pelo membro. Então, falta um. Agora falta um. Alguém quer dar mais um membro só pra gente tirar duas vezes? Será que vai pra frente um VTuber Mossassauro? Podia, Mori. Podia, hein? Tu é um Mossassauro, Mori? Morissauro, quando vê... Olha, da Gumi, será já que deu. Vai pra frente um VTuber Mossassauro? Poderia, né? Poderia. Pô, uns VTuber Dinossauro. Caraca, ô, que ideia, hein? O problema é que eles seriam meio répteis, que nem a Mei é, né? Aí, não sei. A não ser que a gente fizesse um... Ah, podia ser Era do Gelo. Podia ser Era do Gelo, mano, com um tigre dente de sabre e tal, mamute. O mamute, não sei se o mamute ia ser legal, né? O mamute... Ah, poderia ser. O Cid! Sim, o bicho preguiça. O Cid é o bicho preguiça, né? Não tô doido. Calazinho! A Calazinha, ela ganha na loteria toda semana, né? Achei incrível. Outra que ganha na loteria todo o tempo todo. Ela sempre. Eu acho que a Calazinha, ela separa... uma commission por semana de alguém só pra ver se ela consegue me agredir, né? Tudo bem. Beleza, Carlos. Tudo certo. Ela faz uma commission a mais por semana só pra me alfinetar. Tá bom, Carlos. Tudo bem. Ou é rica. Tá investindo em Bitcoin, Carlos? Tá funcionando, tá? Parabéns. Tá dando certo. Tá, vou girar. Deu 3 roletas, então. 3. Suave. Let's go. E Lloyd, obrigado pelo membro. Lloyd, valeu, mano. Autotune de boas, Pog, vai. Vamos nessa. Chat, deixa o like aí, meus bão. Deixa o like aí, por favor, velho. Tá, mas quando é que vai ter VTuber Capimvara? O nome dela vai ser Filó. Ah, não. Livre! Pog, livre. Nobre, obrigado pelo membro. Caraca, velho, que delícia. 3 roletas, 1 livre. De calda de quase Leonardo. Caiu 2. Horas de quase, de velho. Deus existe, velho. Toma. Pode chorar, chat. Um membrinho, safe. Safe, me dei bem hoje, senhores. Um membrinho só, tá na mão. Um membrinho é POG, velho. Um membrinho é POG, que eu não fico muito pobre. Eu fico só um terço de pobre. Mano, que barulho é esse? De onde é que saiu esse vídeo tocando do nada? Cadê minha live, mano? Chat, eu não tenho mais live. Meu Deus, achei. Eu não tenho mais live. Ai, me encontrei. Alô! Tá. Vou dar o meu membro aqui. Calma. Eu tô com sorte hoje. Tá safe, eu tô com sorte hoje. Vocês não vão me vencer, chat. Não vão me vencer. Lu, obrigado pelo 5. Valeu, Lu. Muito obrigado. Vocês não vão me vencer hoje, chat. Não vão. Me dê, papai. Numa... É que no fim do dia vocês ganham de qualquer jeito, né, chat? Eu acho engraçado isso. Que vocês ganham me agredindo, não me agredindo. De qualquer jeito vocês saem ganhando. Tudo bem. Vamos mais uma aí, calma. Deixa eu ver aqui se rola Edson. O Lu mandou. Calma. O Lu é outro, né? O Lu é outro que acho que tá investindo em Bitcoin aí pra girar a roleta toda semana. Nunca vi disso. Toma! Nossa, hoje eu tô demais. Hoje, pode mandar. Manda mais, velho. Não acaba não, Alex. Hoje vocês não têm o Chico, chat. Não tem o Chico hoje pra vocês, chat. 144 mais 4. 148? Eu tô burro ou tô inteligente? É 148, né? Toma, velho. Não, nunca serão, chat.
come mais. Nunca serão, nunca serão, nunca me vencerão. Hoje eu tô invencível. Hoje eu tô invencível, graças a Dio. Graças a Dio. Vitinho, obrigado pelo membro, mano. Obrigado pelo membro, Tuxa. Tá safado, te deu membro de graça, né, Vitinho? Nono safado. Chico, nos invocamos. Cadê tu, Chico? Chico foi de base, chat. Chico te abandonou, chat. O Chico te deixou sozinho. Na tristeza. Tem que abrir minha boca de cocô mesmo, né? Incrível. Eu tenho que abrir minha boca de cocô mesmo, velho. Pelo amor de Deus, velho. Que sacanagem. Caraca, eu não posso ficar em silêncio, mano. Eu não posso ficar em silêncio, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tudo bem, Chico. Obrigado, Chico. Roleta manipulada, né, Rengav? Acabou de cair no 148? O que que é o 148? O cara realmente ele tem uma energia negativa aí. Não é possível, velho. Tem um... Tá ligado? Nem num dia que eu tô com sorte, nem num dia que eu tô positivo, com a sorte legal, nem assim, velho. Nem assim, velho. Roleta manipulada igual um delinho igual. Roleta manipulada, né? Manipulada. Tô vendo a manipulação que eu tô fazendo. Tá dando bastante certo a minha manipulação. Né? Alan, obrigado pelo membro. Filho da Dagu? Tu é filho da Dagu? Não entendi. Pera, passou rápido. Boa noite, Tuzi. Me chamaram? Boa noite, não! Tuzi. Me chamaram. Não chamou não, Chico. Não chamou não. Não chamou não. Não chamou não. A sorte já acaba. Já acaba, né, Alex? Já acaba. Tá bom. Pelo amor de Deus. Oh, nem sei se eu tenho dinheiro pra isso, chat. Sem meme. Eu ainda não recebi do YouTube. O YouTube era pra pagar hoje, não pagou. Eu real não sei se eu tenho dinheiro pra isso, velho. Calma aí, velho. Será que eu tenho? Será que vai passar o cartão? Veja o que Deus quiser, tá? Eu não sei não, hein? Eu não sei não. Eu acho que passa. Mas espera aí. Calma. Passou. Deu sorte, chat. Passou. Passou o cartão. Passou, tá? Toma! E para de me extorquir! Para de me extorquir! Chega! Chega de extorquição, extorquimento. Tá pago os de hoje, tá pago, tá safe. Estamos em paz agora. Passou, todo mundo em paz. Ninguém mais vai troleires. Vai todo mundo, ó. Não há mais dinheiro, chat. Não há mais dinheiro. Falei que ia acabar. Praga de Alex pega. Praga de Alex pega, né, Alex? Vai todo mundo virar um praguentinho agora na minha live. Vai todo mundo virar o energiazinha, o energia. Vai todo mundo virar um signinho. Toma uma aguinha, pera aí. Vai ter Terraria hoje? Vai ter Terraria hoje. Agora me pergunta, eu sei jogar Terraria? Não faço ideia. Eu espero que a Jessie saiba. Ah. Aguinha, chat. Aguinha, bebam água. Bebam água. O chiquismo é real? Estão desenvolvendo uma religião pra energia negativa do Chico, gente. Terraria é basicamente um Minecraft 2D? Pô, eu dei uma olhada nos vídeos e eu não achei exatamente igual. É a mesma energia, né? A mesma energia do Mine, com certeza. Mais um dia sem pagar. Ai, que lindo, Robson. Parabéns, tá? Parabéns, Robson. Mais um dia sem pagar, né, Robson? Incrível. Mais um membro de graça também, né, Lucas? Ah, coisa boa, mano. Parabéns, velho. Parabéns, tá bom? Continue assim, continue assim, tá? Uhum. Ótimo. As batatinhas da May chegaram em sua casa em 5 minutos. As batatinhas da May chegaram em sua casa em 5 minutos e 20 horas. Tá, Yasminha. Yasminha. Eu, hein? Quero batatinha também, irmão. Tô morrendo de fome, já viu? Olha como eu tô só o esqueletinho. Olha. Olha. Eu tô só o esqueletinho, maluco. Queria poder eu dar 50 membros. Eu tô só a cartilagem. E tu tá dando comida pra May? Ah, queria poder dar 50 membros? Eu queria que tu pudesse dar 50 membros. Eu queria bastante que tu pudesse dar 50 membros. 500 mobs pra... Tá, ó, vocês ensinam depois, tá, chat? Quando chegar no Terraria ali, vocês dão uma ensinada, beleza? Vamos de memes? Bora, vou chamar a Jess aí, vamos de memes. Pode ser? Sam só esqueleto? A May já tá gordinha já? Não, que isso, a May tá esbelta, atlética. Tá top. Eu que tô só o esqueletinho já, chat. Tô só parecendo, tô com a barriguinha de vermes, tá ligado? O cachorrinho com barriguinha de vermes, parece eu.
eu tô magrelinho, aí a barriguinha fazendo um P, tá ligado? Um Bzinho, tá ligado? Bzinho, que é só um... Só a barriguinha. E vocês aí não me ajudam, né? Não me ajudam. Tu vai fazer alguma live de Terraria só uma. Olha, se vocês gostarem, a gente vai fazendo mais. Eu vou fazendo mais, tá? Se eu sentir que vocês gostaram, Pedro, a gente vai fazendo mais, tá bom? Eu não sei, tem como zerar o Terraria, chat? Tem como zerar ou o Terraria Infinito? Tem algum zeramento, assim? Tem algum boss final que tu mata o boss e plau? Tem? É demorado de zerar o Terraria? Demora muito? Tem como zerar? Tem um boss final, tá? É demorado de zerar? Tá, deixa eu ver... É zerável, sim. Mais ou menos demorado, depende. Cavalo. Tá, uns 3 dias, dependendo. Tá, mas 3 dias reais ou 3 dias dentro do jogo? Tozi, eu já zerei Terraria, então você tá lascado. Cuidado com os limes. Os limes? Os limes. Cuidados com os limes. Os limes. Tá, tudo bem, tudo certo. Não serei atacado por limes. Nunca serei derrotado pelos limes, chat. Os limes. Serei esquivo nos limes. Nunca serei acertado por um limes. E aí, Tozi, como vai a vida? Ah, pior agora. Agora que tu mandou esse dinheiro aí, tá uma merda agora. Agora tá... Não quero nem respirar mais. Agora já... E aí, Tozi, como vai a vida? Já tá ruim agora. Tá péssimo. Tá o cocô do cavalo do bandido agora. Tá horrível. Tô zoando. Tá ótimo, Potis. Obrigado. Tô zoando. Tá, vamos botar o peidão estelar aí. Peidão, aproxegue, entre aí. Na, tu cheira na sangue de Orochi. Vou criar aí o tal do Collapson aqui. Aê. Deixa eu chamar o peidão estelar aqui, chat. Calma aí. Jazzy. Aqui. Posteia. Aceita. E plau. Mandei aí, Jazzy. Mandei aí. Tu sabe aí qual é que é o código e a senha, tu sabe. Não se faça. Vou até mandar aqui, ó. Colar. E... Isso. Pronto. Grande Jazz Pum Estelar. Exatamente, chat. Quando entrar aí, avisa aqui no chat. Já sabe? Então, beleza. Então, vou até apagar aqui. Então, valeu. Come mais isso, Pera aí. Vamos de memes do YouTube hoje, chat. Só que eu cometi um erro na última live, tá? Que eu fiz com a May. Lembra que a gente foi ver memes do YouTube também? A gente viu o canal errado, chat. Por isso que os memes estavam ruim, velho. Ponto. A gente viu o canal 098-7C5. O que que é isso, mano? Os caras, velho. É o quê? Pois meu Faz uma panhaçadinha pra mim, liminha. Ah, não dá tudo, Mori. Tinha que mandar toda a palhaçadinha especial, Mori. Tinha que mandar uma palhaçadinha especial do... Travei. Ah, tá. É porque a Jess... Eita, chapei. Eita, credo. Ih, morri, chat. Volta! Não, o que aconteceu? Pera. Calma. E aí, eu não vou voltar ao normal, não? Ah, agora foi. Meu Deus, meu amigo, Traveires. Traveires, calma aí, deixa eu... Olha a cara de Bocó, chat. Olha a cara de Bocó, pelo amor de Deus. Tá rindo do quê, Jazz? A cara de... Ai, que nojo. Ai, já começou com cringe, chat. Já começou o cringe, já. Tá. Tá bom? Tá todo mundo bem posicionado? O slime? Slimes? Ah, não? É, chat. As coisas pioraram pra gente agora. Infelizmente, vamos ter que aguentar a Jazzy. Infelizmente, vamos ter que suportar a Jazzy, chat. Olha a gente ali. Ah, vocês são esse barrigudinho ali? Vocês são essa coisinha barrigudinha ali? Agora ela vai ficar boa. 300% fica. Stars. Ah, fica. Nossa, uma maravilha. Oh, agora. É agora, hein?
Agora foi, hein? Sim, ele é lindo. Ele é gordinho e lindo. Tozi, você já jogou Scanner Sombre? Não, nunca joguei, Imperatriz. Nunca joguei. Ele balançou. Ah, vamos botar o Cleitinho então, chat. Bora botar o Cleitinho aí. Faz tempo que eu não uso o Cleitinho. Calma. Espera. Cadê tu, Cleitinho? Faz tempo que eu não uso ele. Cadê o Cleitinho? Grayson? Aqui está meu rapaz. Meu menino. Meu barrigudinho. Muito mais legal que o barrigudinho aí, ó. Toma meu barrigudinho aí, ó. Aí, ó. Pronto. Todo mundo com seu barrigudinho agora, chat. Agora sim. Agora tamo Pog. O grande Cleitinho voltou. O grande Cleitas. O grande. Tá, vou desmutar aqui pra aguentar a voz da Jazz aqui, vai. Fala aí, Jazz. Fala aí. Fala bobagem aí, Jazz. Não tô te ouvindo, não. Tá falando sozinho. Nunca que o Cleitinho é melhor que o Sapeco. Nunca. Ah, nossa, calada. Pelo amor de Deus. Nunca. Olha o Cleitinho olhando pra ti tipo, com um olhar muito. De decepção. Uhum. Cleitinho parece que ele tá viajando aí, ó. Que viajando, Cleitinho tá, ó, curtindo ali, ó. Mó uh-huh. curtindo, ó, o soninho Poggers. Uh-huh. Deixa o meu menino. Isso é só um balão de água. Nem é nada isso daí. Não, é por isso um que eles te odeiam. Um balão d'água de bigode. É por isso que eles te odeiam. Primeiro que ninguém me odeia. É impossível me odiar, porque eu sou muito legal. Uh-huh. Eu sou muito maneiro, muito Poggers. É impossível me odiar. Eles só, no máximo, eles não me acham ultra incrível. Mas no máximo, isso, no máximo. Aham, deve ser. Uhum. Cleitinho the best, né, chat? Cleitinho uhum. the best. O Cleitinho tem roupa de mage? Cleitinho Supremas? Meu Deus, que coisa Cleitinho, ridícula. O Cleitinho não tem roupa de mage. Nossa, chamaram eles de ridículo. Nossa, eu não acredito que tu chamou meus filhos de ridículo. Esse é o teu filho, é isso? É meu filho. O teu filho é uma gosma azul. Eles não são uma gosma. Não, ele é o quê, então? Não. O que ele é, então? Eles são poeirinhas estelares. Isso é uma poeira. Uhum. É uma poeira. Na forma física, sim. Que líquido? Ele não é líquido! Ele não é líquido. Não! Ele parece um líquido pra mim. Ele parece bem líquido. Ele não parece pó. Nossa senhora, que líquido é esse que tu tá bebendo aí? Não, e que pó é esse que tu tá limpando aí? Não dá nem pra escutar a risada, olha. Risada no mudo. Ajeita esse microfone, Jazzy, que não dá pra escutar a tua risada. Não sabe nem configurar o microfone, chat. Tem que fazer tudo. Ó, tá mutado, tá mutando. Tu tá gritando, não tá dando pra ouvir, Jazzy. Ô, mas meu microfone... Eu rio calada, entendeu? Ah, passo... tá. É porque eu rio calada, entendeu? Ah, tá. É, ela ri calada, chat. Ela ri assim, tipo... Mas é verdade! É, ri no mudo, né, que chama. É ri no mudo. É verdade, eu rio no mudo, é verdade. Tá bom. Eu tô falando sério, que tem uma hora que eu só não tenho mais fôlego pra rir e eu fico no mudo. Engraçado, né, Jesus? Engraçado. Deve rir no mudo, sim. Sério? Parece um slime. Pois é, chat, é porque é um slime, só que ela fica fingindo que não é. É poeira não estelar, é poeira, poeira gosmenta. Não, Estelar. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó, seguinte, bem, eu não aí tento, você vai eu não que tento fingir ele. Que o Cleitinho não é nada, o Cleitinho é um pinto. É isso. E é isso, não é não, Cleitinho? O melhor pinto de todos os tempos, the world best seguinte, pinto. Aí você vai ter que se ver com eles, tá? Eu não tenho nada a ver com isso. Essa é a forma deles, eles escolheram essa forma, entendeu? Eu não tenho muito o que falar sobre. Vocês escolheram ser um slime, chat. Esse passarinho é verídico? É o meu passarinho, pô. Deixa o meu Cleitinho aí. Não é. É, sim. Uh-uh. É, ué. Verdade, só reclama The porque best o teu pinto. Chat é um sim, pinto. Chat. Meu chat não é um pinto, meu chat não é o Cleitinho. O Cleitinho tem vida própria. O Cleitinho é único, ele é insubstituível, inegável. E se pudesse, teu chat ia ser um pinto. Chat, vocês seriam um pinto? Se vocês pudessem, vocês ganham ser um pinto, gente. Acho lá, que não, lá né? Vai, quer ver? Vocês querem ser um diabinho, né, chat? Eu já vi vocês. Toda vez uhum. que vocês se desenham ali, como se fosse um diabinho. Aí, ó, ih, sim, metade sim, metade não. Ih, aí, ó, tá vendo? O pessoal sim, tá vendo, mas sim, vocês estão meio indecisos aí, chat. Eu seria um belo pinto. Tá bom. Vocês querem ser um diabinho, né, chat? Que
Que pinto. Eu quero ser um pinto! Que belo pinto. O cara gritando, eu quero ser um pinto! Eu nunca vi alguém querer ser um pinto tanto na minha vida, velho. Que isso, velho? Faz uma enquete aí pra ver se eles querem ser um pinto. Vai, faz aí, quero ver. Tenho certeza. O cara chegou a gritar, gritar sem som, chat. Ah! Eu quero ser o pinto! Meu Deus do céu. É isso que vocês assistem? É, ué. E tem algo melhor? E tem algo melhor às 6:30 da tarde? Não tem nada melhor, não tem nada melhor. Ai, não. Só fala coisa legal, só fala coisa poggers, só fala coisas maneiras. Você tem boot, Tozi? Se tem, cadê boot? Tu quer dizer meu sapato? Meu tenão? Tem, ué. Tem um top aqui, ó. Me dê, papai. Olha. Oh, yeah. Lá vai ele. Meu teninho aí, meu teninho do Ronald McDonald's aí, ó. Foi eu que fiz, gostou? É um H-Porn zica das foi, ideias. O outro foi é sim. Azul. Não foi, não. Foi sim. Não foi, não. Claro fecha, foi. Fecha essa boca, Jess. Fecha essa boca aberta aí, Jess. Ah, mas de boca aberta. Deixa minha boca, velho. Vem cá aí, fecha boca ela, aberta, você. Vem cá, fecha você e ela, então. Socão. Você ah, caramba. Ai, cala a boca. Você tem boca, cadê? Ei, velho. Deixa eu ver aqui, o que vocês mandaram. Você tem boot? Acabei de mostrar o boot. Acabei de mostrar. Cleitinho é um... É um quem? É um H-Pornes Ica das... Um H-Pornes? O que é um H-Pornes, velho? Cleitinho é um H-Pornes Ica das ideias. O outro é uma ameba azul. Exatamente. Eu não sei o que é um H-Pornes. Eu espero que você não esteja xingando o Cleitinho, mas tudo bem. É o cuidado, poxa, Jessie controla só mulheres tanque. Ah, eu sei, né? Ela fica jogando aqueles jogos cringe lá de... Mano, tem realmente um passarinho chamado H-Pornes. Ah, é uma ave. É, sim, parece um Cleitinho. Mano, que nome é esse? H-Pornes. H-Pornes. Meu Deus, é verdade, ele é um H-Pornes. Cuidado, chefe. Você já controle sudoeste mulheres tanque. Cleitinho, você sempre foi um H-Pornes e você não disse nada. É que tu não fala também, né, Cleitinho? Mas se falasse, tu diria, então. Ah, ele é um H-Pornes, chat. Olha aí, o cara manja... Ô, o cara aqui... Rodrigo, tu manja de... Peraí, o Morisauro. Caraca, o Morisauro manja de pinto pra caramba, cara. Eu tô vendo. Que isso, cara, baita entendedor de pinto, chat. Pô, bateu o olho no Cleitinho e falou, ah, esse pinto aí é um H-Pornes. Caraca, o cara é um grande entendedor aí, velho. Parabéns, velho. Fiquei tchola com a fofura. Formado, cara formado em pinto. Pintologia. É um pintólogo? Uma estrela nos aquece. O que um homem faz pelos humanos? Um grande pintólogo, gente. Ai, velho, 12 anos é bom demais, gente. E a Jazz rindo sem som. Que? É sério que eu tô rindo sem som? Até agora. Tá? Toda vez que eu tento rir sem som. Calma aí, será que tá ligada a supressão de ruído nesse cocô? Não tá ligado. Deve ser alguma coisa assim. Calma deve aí. Ser uma coisa assim. Não tá ligado a supressão de ruído, calma aí. Ai, velho, Dan, obrigado pelas palmas. Seu especialista nesse assunto, eu tô vendo, Mori. Caraca, especialista em pinto. Tá, deixa eu ver. O New Joe Memes. Bora. Nossa, eu tava rachando os bicos aqui. Deve ser super de ruído. Rachando os bicos. Rachando os bicos. Tá, deixa eu ver onde eu parei aqui. Esses dois, tá. Olha só, se eu gritar agora, dá som aí. Não, tá, tipo assim, ele vai estourar e o som zoa. Ah, então é o Discord mesmo, não tem o que fazer. Tá, tu não sabe sou configurar isso. Sou especialista nesse assunto. Então me ensina então, senhor grandioso do Discord. Tá, tô indo, me ensina, então. tô indo lá ver memes, tchau pra ti, Jesus, tchau. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu partir. O cara é formado. O cara é formado em Discord. E agora? Dá pra escutar? Não, toda vez que tu estoura o áudio corta. Não sabe configurar o Discord, Jesse, claramente. Ué, vamos... aqui no microfone. Vem, chat, vem. Vamos só nós, chat. Vem. O microfone é muito bom. Tu me chama. Tu literalmente me arrasta pra cá.
Ai. Ai. Ai, o que, Jazzy? Ah, eu só... É que, assim, chegou um ponto na minha vida que eu só desisti de tentar falar alguma coisa. Sim, chegou um pinto na minha vida. E eu só desisti, entendeu? Pode jogar Anti-Blitz na próxima, se sim. Eu penso em falar alguma coisa. Posso ver, Meimei, posso ver. Mas eu não falo. Não fala, né? Não fala. Porque eu desisto. Porque eu sei que não adianta ter uma conversa racional com você. Uma conversa racional, né? E tu tá tapando o Cleitinho, vou ter que reposicionar o Cleitinho. Bota o Cleitinho na cabeça. Pronto. Bota o pinto na cabeça, pronto. Pronto, pronto, pronto. Safe chat, podemos? Vamos dali? Bora, tira a música. Remove the music. Music. Aqui, ó, pronto. É assim, né? Cadê a gameplay? Ah, não posso. Não, vou, não é a hora, chat. Não é a hora de mandar o memes ainda. Não é a hora, não é a hora. Dali, prontos, prontos. Vamos a, né? Degustação, senhores. Vamos ver se hoje aí o New João Mimes não nos trola, né? Não nos trola, por favor. Vamos nessa. Peraí. Ó, hoje a gente tá no canal certo, A gente viu o canal errado com a Meia aquele dia. É que tem dois New João Mimes e alguém, né, um otáriozinho, copiou o mesmo nome e daí eu cliquei no errado. E eu cliquei no errado e o canal do cara fake é muito ruim, mano. Os memes ruins. Então, agora estamos no canal certo. Glória a Deus. Glória a Deus. Um otário criou um canal errado e outro otário caiu, né? Uhum. Não vou te dar corda, não, Jazzy. Uhum. Você já assistiu Jojo? Assistiu Jojo? Eu assisti alguns episódios, Ovo Frito. Alguns episódios, mano. Não todo, não todo. Vai, 3, 2... Tá pronta aí, Jazzy? Tô, eu tô pronta. Então, vamos. 3, 2, 1... Vai. Aumenta a tela. Mas daí fica ruim pra eles ver. Ah, é? Então deixa a tela. Se pá, sim, chat. Se pá, que dá, né? Vai. Não. Uhum. Vai ser ruim, porque quando for uma tela cheia, tá. Vai ficar ruim pra eles ver. Vai. Tá bom, vai. Vai dar merda. Meu amigo. O Vuru 1! Nossa, que adianta. Boa, boa. Vai cair a parede. Ah, não caiu. Ai, doguinho. Ah! Nossa, vai dar um. Vai dar muito ruim. Parabéns. Oh. Nossa, o tamanho desse negócio, velho. Mano, que negócio feio. Au! Boa. Olha, ele é calvo, ele é boa, calvo. Boa, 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 500. Ah. Você viu? Ok. Ô, ô. Ô. Caraca. Mano, ele é caveiro. Toma. Ele tá vermelhaço. O que importa é que ele tá ganhando. Ai, ele é ruim, esse negócio idiota, velho, Jazzy. O bagulho só fez um som zoado. É que o barulho fez um bel. Ai, ele é ruim, satanás. Onde? Que? Ah, por que tem uma vaca ali? Vai. Mas vai ganhar. Nossa. Meu Deus. Que um isso? Encaixe perfeito. Ah, do Interestelar. Caraca, uau! Nossa! Ah! Mas pra quê, né? Pra quê? Cara, tá treinando pra pescar, velho. Opa! Cara, que nojo por quê? Parece mó bom? Não. Mano, ai, qual que é o teu critério? Puta, mas quem que boa. Que isso, mas isso aqui é uma galinhada? Que isso? Tu quer que a galinhada não, fique como? Nossa, tá muito nojento, tá muito tá nojento. Nada, tá normal, galinhadinha, tá pobre. Nossa senhora, tá muito nojento. Ué, arroz e galinha, a colher até derreteu, você doido. Boa, sim, hein? Boa. Meu Deus do céu. Ai, nossa, eu queria isso, hein? Nossa, tô com uma fome, nem comi. Hã? Eu não entendi. Ele tá fingindo que ele é o cara que recebe os tickets. Ah, tá. Nossa, que besteira. Uhum, Crocs, meu time. Mano, como é que ele consegue ver o painel do carro com aquilo ali? Nem entendeu, né, Jazzy? Não, eu não entendi. Eu ainda não entendi. Não adianta você voltar, eu não vou entender.
errado. É isso? Ah, ele botou o pé. Nossa, aleluia. Meu Deus do céu, aleluia. Não, eu tô olhando o painel ali do carro. O que, que ele o jogou painel, na painel. Ai, que uma... Nossa, o que aconteceu? Olha. Pinha na cerveja. Ai, que gordinho e bonitinho. Nossa, grande habilidoso. Oh, isso tem cara de coisa que tu faria. Olha o Sunset Force aí, ó. Hã? Nossa! Nossa! Meu Deus do Nossa! Céu! Nossa! Meu Deus. Caraca, tá maluco? Diana Blatt? Tinha que ser. Os russos são muito loucos, velho. Pra que é isso? É um mousezinho de 5 reais que tu compra na esquina do seu João ali, ó. Toma. Caraca, deu-lhe a mordidaça. Ô, a mordida... Mauro, obrigado pelo membro. Meu Deus. Nunca mais. Opa. É tu e a Melzinha. Yes. É tu e a Melzinha. Fuck 12, that's 13, 14, 15, 16. Hã? Não entendi. Ih, vai preso. Banheira de George Washington. Hey guys, I'm gonna be reviewing food today. Ele vai comer. Ah, deu o filho aí, né? O que que ele comeu? Pera. Comida de gato. I'm gonna be reviewing cat food today. Comida de gato. Mano, o que que aconteceu? Qual o problema dessa criança, chat? Abner, obrigado, velho. Pô, valeu, ele tá batendo o pé tão forte assim no chão pra câmera tremer desse jeito. Meu Deus, doguinho, meu Deus. Nossa. It's not that bad, but it's kind of bad. And I'd rather ice it than ice it. Hã? Oh, no. Meu Deus do céu! Caraca, parece um chifre ali. Só pra tirar ele. A dúvida, faz uma enquete pra saber se o chifre pinta um diabinho. Ah, a gente vê depois, Abner. Obrigado pelo donate, mano. Dica. Use o wiki.gg do Terraria e decida logo depois eu vejo. Início, valeu, sua Zeca. Sal 4. Mano, meu Deus, ela tá virando Freeza. Meu Deus, velho. Deu pro gato. Deu já pro era. Gato. O gato morreu. Nossa, que galo comprido. Isso é um banheiro? São vários banheiros? É um carro de família. Mano, que horrível. Sim. Mas também, né, mano? É o calo da cabeça da menina. Tipo assim, ele é forte, né? Não vou negar. Só... Como? Como isso? Que bíceps é esse? Parece eu? Vai te catar, gente! Que coisa horrorosa. Ah. Hã? Um calorzinho que deve esquentar essa comida. O cara deve esquentar essa comida. Não. Meu Deus. Mano. Nossa, não encosta nisso. Meu Deus. Olha o doguinho. Indignado. Esse é o gato. Esse é o gato da raça Peidaro? Peidaro? Sim, esse é o gato da raça Peidaro. Por que Peidaro? Procura aí no Google, Peidaro, Af Peidaro, meme, procura. Eu não vou ver isso, eu não vou me corromper. É o gato da raça Peidaro. O nome da raça do gato é Peidaron. Sim, é por causa do peido. Por causa do ele peido? Ele não sabe, chat. Ele não sabe, chat. É um meme? Ah, acho que eu não quero nem ver. É um meme. Mango. Mango? Sério. No, oh, Nossa. Oh, oh, oh. Me...
Meu Deus do céu. This shit don't come off. Mano, I died my dad. What? Bro, it don't come off. Meu Deus, meu Deus. Olha o Mas-Keiko. Mas-Keiko? Meu Deus, não, Mas-Keiko! Nossa. What are you gonna do if I don't ring the doorbell, huh? What are you gonna do? Essa música do Pokémon é muito pica. Isso é aquele trenzinho lá? Mas não é brasileiro esse. É, isso não é brasileiro, isso é uma imitação, né? That's amazing. It's got a fingerprint scanner right here. All of this is a touch screen. Você precisa comer uma pizza daquelas pra ficar seguido. Olha o dog, olha o dog, olha o dog. Deus do céu. This new laptop that I got, right? It unlocks the Apple Watch, right? That's amazing. It's got a fingerprint scanner right here. Touch screen. Ah, você não tá entendendo? Tá de sacanagem, tô gente. Entendendo, mas ah, eu tô entendendo. Ah, tá, né, gente? Pelo amor de Deus. Aqui, eu não tô achando graça. Meu Deus. Caraca, velho. Cheio de rato na casa do cara. Meu, é ratinho de estimação, nunca viu? Nossa, você vai dar um... Nossa, vai explodir o frango. O frango vai explodir. O frango meu vai explodir. Meu Deus do céu. Nossa, isso vai pegar fogo. Vai pegar fogo. Meu Deus! Meu Deus! Em um segundo, velho! Au! Au! Vai, mais um, dá pra ter mais um, vai. Olha o Mas-Keiko, chat. Boa, Mas-Keiko. É isso, Mas-Keiko? Pra que esse tudo? Pô, acho que a gente já viu esse. Eu vi esse hoje. Não, eu já vi esse. Eu já vi esse também. Pera, deixa eu ter certeza. O dog, é, o doguinho cai. Eu já vi esse, pera. Ele vai de bala, tá, gente? Tem um novo aqui, chat. Tem um novo aqui, ó. Vai. Pô, tá parecendo o Rony abrindo porta, velho. Ele abre porta agora, sabia? Ah! Nossa! Ah! Oh! Tá, tipo, oh! Mas quem tem essa ideia de... Nossa! Foi de vez o seu fone. Meu Deus, eu tô... Ai, eu os masquei. Mas por quê? Ai, a TV lá em cima. Não, ai. Vai piorar. Au, au. Pãozinho bom. Caraca, que ovão! A mãe do ovo. Eu não devia ter comemorado. Eu não devia ter comemorado. Vai cair dentro do lixo. Ah... Peraí, o chão entrou pra dentro? Não, o negócio entrou pra dentro do chão. Furou o chão. Nossa. Ah, o grito da mulher? Isso. Boa. Mano, o que que é isso que tá com ele? Boa, melhorou 1000%. Nossa, moço. Au! Ai, que sacanagem. Tá escondido. Go! Jump over the laser! Nossa, que coisa incrível! Hã? Ah. Oh, que bobinho! Boa! Mano! Nossa, eu queria poder sentar na aula assim, jantando! Nossa, a aula ia ser muito melhor! Ah, tadinha. Oh, meu Deus. Olha o pinto. Olha o Cleitinho, chat. Olha o Cleitinho. Olha tu, Cleitinho. Um Avinaripa no sim, mano. Qual é que era o nome? O quê? O que o Cleitinho era mesmo, chat? Um Simbirisilburubúburis. Qual é que era a raça do Cleitinho? Alguma coisa pornis. Um Adopornis, Avopornis. Um Agapornis, um Agapornis. Isso mesmo, chat. Esse aí mesmo, esse aí mesmo. Ó, deixa o like, senhores. Deixa o like aí, se puder, por favor. Valeu, chat. Tamo junto. Obrigado pelos likes. Quem puder dar um like é importante, mano. Valeu. Não, isso vai dar... Ai, não, não, ai, não. Ai, por não. Quê? Ai, lá vai. Ah! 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 Olha o gatinho. Boa. Hã? Multiplique yourself.
Tem uma roda na frente. Mas ela também, eu sabia, né? Que nossa, isso que Shrek safado. Caraca. Que cara de safado. Que cara de quem tá dando em cima de alguém, esse Shrek. Deixa eu te falar aqui, se tivesse Shrek desse aqui e eu tivesse um cachorro, eu faria a mesma coisa. Nossa. Caraca, o tio quase engoliu o braço da criança junto, pelo amor de Deus, velho. Ai. Ai. Meu Deus. Nossa, que cadeira legal. Ah! Moneteiro. Nossa, abençoada. O quê? Meu. Hã? Bem feito. Pô, oh, acertou, tá bom. Caraca, maluco! É o Drifter? Pô, que bicicleta é essa aí? Um gatinho cavando. Ah, mandou sair, hein? Nossa, vovó, o que a senhora tá fazendo? Oh my. Thanks for calling Newcastle Basketball. We will be closed over Christmas from Thursday, December 20 until fuck. How many fires do people in developing countries like your water? Olha o Skibidi Dop, chat! Não, nossa! Nossa, aquele cachorro com dente branco! Né? É que desfez o scam. Não. Ok. Oh, okay. Ah, não, boa técnica, caraca. Boa técnica, parabéns. Boa técnica. É arriscado, mas... Meu Deus! Mano, o quê? Ah, que ideia de burro! Ah, mas é, pediu. Ai, meu Deus. Olha aí. Meu Deus. Nossa, meu vô. Nossa, meu tio. Corre, corre, pega a bolinha. Meu Deus, velho. Alguém com qualidade? O que é a probabilidade? Nossa, tio é muito ruim, velho. Muito ruim, velho. Oh, nossa, perdeu Deus. Metade da mesa. A mesa. Hã? O quê? Nossa, as mãozinhas dele vai pra dentro. Parece um dinossaurinho. Meu Deus, que horrível. Mas gato não faz isso normalmente? Sei lá. O que, que ele tá fazendo, meu Deus? Meila. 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 Para, grande mago, grande mago. Take it off. Não entendi. Não entendi. Uma luva de pedreiro? Nossa. No... Ah, isso vai dar um... Ai, ai, ai. Que vai ficar inteiro, será? Não, ai, não entendi. Nossa, não. Mas acho que era isso mesmo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Isso é bom, olha só, gente. Ok. How much is this? I don't know. Que ele não sabe? Eu não consigo. Ele perguntou how much is this? Ele tava lá, R$69,99. Ele falou, eu não sei. Tadinho! Meu Deus. Mano, o cara roubou uma árvore inteira. Super Me! Não é a Supreme, chat, é Super Me! Super Me.
Adidas com quatro linhas. Ai, meu Deus do céu. Bailhou, ela. Um tênis da Bailhoi, ó, lá, ó. Não é a Balenciaga, chat. É a Bailhoi, ó, lá, ó. Meu Deus. Linda torneira. Linda. Ai, meu Deus. Vai, gatinho, vai. Não, gatinho, vai cair. Não. Que ele ia cair. Não, ele tá certo. Boa. Oh, boa, boa. Don't ask me how I'm getting ripped. It's just part of life, you know? I'm turning into a man. I can't help. O quê? Ele parece o Fred Mercury. Meu Deus do céu! O quê? Não, o quê que ele vai fazer? Mora, entra, mora, entra. All right, guys. As you can see, nossa, my dog's starting to get old. Velho. This is a pet gear ramp. I'll show you how it works. Okay, see? Now your old ass dog can watch you skate out of your truck. Pô, mas tipo assim, o produto, esse produto é nada a ver, esse produto, velho. É uma rampa pra cachorro velho entrar dentro de carro. Não, meu Deus, o pega o cachorro e bota o cachorro dentro do carro, velho. Meu Deus, abraça o cachorro. Porque cachorro é esse? É um dinossauro que tu tá botando dentro do carro? Que tu não consegue carregar sozinho? Que se o cachorro é velho, eu acho que ele não vai conseguir subir essa rampa aí, não. E, segundamente, que se o cachorro é velho, deixa ele em casa. Não sai com ele. Deixa ele em casa. Dá volta dentro de casa com ele e tal. Vai estar bom pra ele. Ele nem vai dar mais bola se ele é velhinho. Dá um hambúrguer pra ele. Ele não vai dar bola mais se ele é velhinho. Ele nem vai ligar. Não vai ligar. Em casa não, chat. Em casa não. Em casa não. Ok. Véio. Jazzy, vamos jogar os jogos. Vamos jogar o terraço. Não, você vai jogar. Eu vou te dar aula. Ah. Nossa, só fala bosta, chat. Chat, deixa o like aí, por favor. Vamos jogar aí. Vamos jogar esse Terraria. Tá, eu nem sei como é que cria um servidor multiplayer. Eu crio o servidor multiplayer. Não, eu que vou criar. Tu não sabe fazer nada? Tu nem sabe jogar, Jazzy. Eu vou ter que te ensinar ainda. Vou ter que aprender e te ensinar enquanto eu jogo. Eu não sei jogar, não. Eu ainda vou ter que aprender e te ensinar enquanto eu jogo. Vai me dar o dobro de trabalho, né, chat? Aham, deve ser sim. É a vida. Ó, é só ir no multiplayer. Join Fishing. Hosting Play, pronto. Ir no multiplayer. Abre esse cocô, vai. Abre no multiplayer. Meu Deus do céu, você quer que eu enfie minha mão na sua boca? Oh! Porque eu enfio minha mão na sua boca! Ah, calada! Agora! É criar e jogar ou entrar pelo Steam? O que tu acha que é? Criar tá, e jogar. O cara te bravo, tá de não! O que aconteceu, não? Meu fica Deus, assim, eu vou, estou sendo agredilson. Tá, eu vou botar na tela pra vocês, chat. Hosting play! Host. Vem, chat. E... Meu Deus do céu, tá. O negócio é auto-explicativo. Calada, calada. Não tem nada auto-explicativo aqui. Fica pequena aí, que é teu tamanho. Jess está muito bolada. Então, deixa eu te contar uma coisa, Totóia. Eu já não aguento mais. Não, eu que não aguento sou eu. Com tanta bosta na minha vida. Tá. Deixa eu botar vocês na tela aqui, o chat, pra mim conseguir depois ver vocês. De 300 aí. Mil lives. Tá, vamos lá. Como que a gente vai? A gente vai Toshiros, né? O grande. Primeiramente, o grande Toshiros, né, chat? Vamos, jornada, clássico, medium core ou hardcore? Vai clássico, clássico, clássico. Um clássico? Um clássico da internet, chat. É. Vai em clássico? Ok, chat. Sim, sim. Vamos de clássico. É porque no... Ah, no eu clássico... tenho que escolher uma roupinha? Aí, tá, peraí, eu tô escolhendo meu style. Style, não é style. Isso daí é o jeito que tu anda, ô cabeça. Não é, tem várias roupas poggers e maneiras. Ah, é? Não entende de nada do mundo fashion, Jazzy. Ai, não devo mesmo, não. Até porque eu não uso uma blusa amarela e um casaco preto e vermelho, né? Exatamente, porque tu tem mau gosto. E não tem um pinto na cabeça. Um pinto. Uhum. Tá. Desculpa, não é um acho pinto, que esse aqui, é um chat. Agapornis.
Acho que esse aqui, Travou? Travou do quê? Não travou, não. Tá, acho que esse cabelinho aqui... Posso trocar a cor do cabelo, né? Tá, ah, dá pra posso, trocar. Posso. Branquinho, uhum. Os olhos vermelhos. Os olhos vermelhos, cabelo olhos branquinho. Vermelhos. Aí, os infelizmente, eu pareço um pastel, né? Então... branquinho. Orelhas de chinelo. Eu sou o Toshiro. Orelhas de chinelo, tua bunda, Jayce. Aí, a camisetinha black, né? Um black. Camiseta Wilson. O que a gente falou que o Turo, ele parece um nugget? Hã? Não pra pensar que o Turo, ele parece um nugget? Ah, tá falando bobagem já, Jayce. Já tá me irritando, já. Sabe aqueles nuggets que parecem um chinelo? Uhum. Então. Por que o vermelho não é um vermelho alaranjado? Aqui. Por que você não sabe mexer em rio? Shhh. Você tem alguma outra roupa que combina mais, chat? Pera. Esse daí é roupa de mulher. Acho que é a básica que combina mais. Acho que é a básica que combina mais. É, a básica combina mais, chat. Uhum. Eu olho pro Ken. As orelhas da Jess parecem um Doritos. Toma. Quer dar uma mordiscada no meu Doritos? Eu não tô muito afim, não. Que nojo. Aqui, ó. Tome. Nossa, oh. Sai daqui com esse negócio, que nojo. Tome. Mordiscada no meu Doritos. Cala a boca, meu Deus do céu. Só fala a bosta. Eu tenho que ter uma cabeça de quinta série, velho. Tá, me criei. Ih, tem dois Toshiros agora. Mas esse aqui, o Jornada aqui eu tava só testando, vou até excluir ele. Excluir Toshiros. Sim, me excluí, chat. Eu sou excluído. Jogando lixo. Tá. Tá, e o mundo é um mundo jornada... Não, tem que criar outro, né? É, você tem que criar outro mundo. Vai ali, ó, novo. Tem só um mundo novo ali embaixo, vai. O nome do mundo vai ser Mundo Poggers. Coloca um mundo médio. Coloca um mundo médio, tá? Num clássico e... Carmin. Ou corrupção. O Carmin é vermelho, gostei. Não, não coloca o Carmin, não. Coloca corrupção. Eu vou de Carmin, só porque tu não gostou. Mas eu não sei jogar no Carmin, jogar no Corrupção. Vai no Carmin. Vai no Carmin. Tá. Coloca no perito, chat. Tem certeza? Não, não coloca no perito. Por que não? A gente não, tu não é perita, Jazzy? Ah, então bota no perito, vai. Então bota não no vou perito. Colocar. Então não vou colocar. Aí você colocar. Um slime vai respirar do teu lado e você vai perder metade da tua vida. Vai, bota no Mas perito. Tu não é o Pog do Pog, Jazzy. Tu não é o grande ali, Jazzy. Ó, se você coloca no perito, você ganha itens melhores nos baús que você acha. Bota no perito, vai. Bota no perito. Então tá. Eu vou ser perito, chat. De primeira já vou começar você, perito. Você me vai. Vai no Carmin, não sei. Lá. Diz a Jazzy que é corrupção. Diz a Jazzy. Não. Vai no Carmin. Então não manda em nada, Jazzy. Tu não decide nada. Carmin, é isso, pronto. Carmin. Não decide nada, Jazzy. Enfia o Carmin. Ó! Oh! O quê? Fala bobagem, Jazzy. Ó! Oh! Não fala bobagem. Deixa o like, gente. Estamos com 2.700 pessoas. Deixa o like aí pra ajudar, pelo amor de Deus. Eu preciso de like pra comprar comida, cara. O like, eu mostro quantos likes eu tenho pro padeiro e o padeiro fala, nossa, vou te dar um desconto. Uhum. É assim que funciona a vida real, chat. Aí ele ganha metade de um pão. É, eu ganho meio pão se eu tenho muitos likes. Ele ganha meio pão por cada mil likes. Ajuda muito, é importante. Já tem um pão inteiro aí, tá vendo? Tá, tô no meu mundo multijogador do Steam ativado. Usuários permitidos, inimigos, no caso da Jazzy, né? E permitir amigos de amigos desligados. Vai cagar. Digite uma senha. Pera aí, chat. Aquela lá, vai, manda aquela lá. Não, mas se eu só deixei aquela amigos lá, amigos, três. É tu que vai entrar, então tá safe. Sem senha. Qualquer pessoa que tu tem no coisa vai conseguir entrar, sem ser eu. Não, mas eu não tenho quase ninguém na Steam. Então tá. Tu me convidou? Não, é só tu entrar. Ai, brotou aqui do nada? Brotou. Tô no The Area, gente! Uau, que jogo incrível, uau. Ele não tem amigos? Não, ai, tipo isso. Ai, calma aí. Eu tenho que criar um personagem novo, porque o meu que tá aqui, ele tem 500 de HP, 200 de MP, e ele tá com full coisa. Calma aí, ai, eu tenho que criar nossa, um bonequinho novo. Meu personagem novo, porque o Star full coisa. Vou entrar com ele. Já comecei a catar... Não, tu vai entrar com o personagem do zero, que nem eu. Night de ti.
Vamos lá, chat. Cata as madeirolas aí. Ah, eu não faço merda, ideia de como é que joga. O slime é difícil de lutar, chat? Um slime tá me atacando, Jesse. Ai! O slime quer me matar! Ai, tem muita vida! Eu falei, me espera! Eu não tenho escura, Jesse! Ele tá me querendo me assassinar! Amigo, então seja um amigo. Matei um slime. Na verdade, então o amigo matou metade do slime pra mim. Ah, esse daí é o Zezinho. Tu tem... Não, o Zezinho. O Zezinho Poggers. Obrigado, Zezinho. Você é um amigo. Caraca, tô com metade da vida já. Já quase fui de base. É o Aimer. O Aimer azul. É, mas tem os amigos da Jazz aí. Os... Tem os Aimer aí que vem de guarda-chuva, meu. Tu tem que ver. Tá. Não, cortar as árvores. Cortar as árvores. Eu não sei se eu preciso cortar as árvores, mas vou cortar as árvores. Eu peguei uma bolota. Olha... Dá pra, isso daí dá pra você plantar a árvore. Ah, tem um monte de slime, Jesse. Tu vai chegar ou não vai? Eu tô criando meu boneco, dá licença. O Zezinho não vai me salvar por muito tempo. Deixa pra mim, Zezinho. Boa, Zezinho. Boa, Pog. Eu mato o esquilo? Vou matar. Não tem nada de esquilo, seu voando. Não mato o esquilo, tá? Matei, esquilo, já. Véio. Eu sou um assassino, Jesse. Tô entrando. Boa, Zezinho. Caraca, o Zezinho é um monstro. Aí, ó. Tô aqui, oi. Toma, bem feito. Já tomou ali, já tomou ali. Vou ficar matando só slime, Jazzy. Sou um assassino de slimes. Sou slime. Anti-slime. Tu tá matando no chat aí? Eu tô vendo aí. Eu tô vendo, azulzinho. Eu posso me agachar? Não tem dodge? Não tem esquivo? Não tem. Posso pular? Eu vou! Uau! Não boa, não. Sai daqui. Eu vou sim, Jazzy. Tu que não sabe voar, se tu não sabe voar, não desmata quem sabe. Tem que desmatar aqui a floresta e criar casa pros malucos. Desmatar a floresta, seu monstro. Sim, mas depois dá pra plantar. Parabéns, parabéns, Murizinho, feliz aniversário. Cuidado com a noite, fica tenso. Parabéns, X9. Parabéns, X9. Moço, licença. Cara, esse som, esse slime faz um som meio... Ele faz um som meio bad, né? Ele faz um som meio slime. Merda, assim, né? Cala a boca, Tuxa. Tu fala bosta. O slime fica tomando tapa, fazendo... Cadê aí, Zezinho? Beleza. O que tu tá fazendo, Jazzy? Eu tô construindo uma casa pra ele. Ele precisa de casa. Eu vou destruir tua Ai, casa. Ai, Deus amado. Aperta ESC que tu vai ver ali, ó, os lados ali. Do lado esquerdo do negócio tem o que você pode fazer. Workbench. Aí aqui dá pra você criar portas. Uhum. Cadeiras. Uhum. E uma mesa. Uhum. O que você tá dizendo? Para de tentar enfiar a espada. Tá, eu depois eu aprendo, chat. Vou aprender com calma. Enquanto isso, eu vou agredir a vida animal. Calma. Toma. Nossa, os bichos morreram de um jeito muito horrível. Agora fiquei com peninha. Nunca mais vou fazer isso. Desculpa, seu coelho. Foi sem querer, velho. Uhum, uhum. Eu tenho que criar casa pra ele aqui. Calma aí. Caraca, fiquei com... É que, seguinte, tu tem que construir casa. Quanto mais casa você constrói, mais personagem desse daí vem pra te ajudar. Tipo, tem ferreiro, tem os caras que vêm então de bomba. Então eu sou uma imobiliária. Exatamente. É exatamente isso. Tu não precisa abrir a porta. Tu tá, como é que eu faço a casa? Como é que eu faço? Tu pega a madeira na mão. Tá. E bota no chão. Assim, ó. Tá, então sai. Então tira a construção feia que tu fez aí. É um C de... Ó. Oh, não sabe tirar, né, Jazzy? Só tu pode quebrar tua própria casa? Não, tu pode quebrar também. Aí, ó. E a minha construção é feia, né? E a minha é muito maior que a tua. Pelo amor de Deus, velho. A minha vai ser muito maior que a tua casa. Ai, tua casa é lixo. Tua casa de pobre, aí. Lixo. Olha. Toma. Fazer uma casa muito superior, chat. Não deixa os bichos morrer. Eu não tô deixando nada morrer. Nossa, não sei o que eu tô fazendo aqui, mas tá indo... Tá indo mas meio... o que você tá fazendo, velho? Eu tô tentando! Mas tu é burro, é só você marcar. Eu vou fazer uma double casa. Calma. Meu Deus do céu. Eu vou trancar tua casa, porque a gente vai não poder passar por aqui mais. Mas a casa não é minha! Ai, Toshi, para com isso. É que joga direito. Eu tô jogando direito, velho. Eu, hein? Tudo que tu tá fazendo? Tô fazendo tudo, menos jogar direito. Calma aí. Tá, pronto. Agora tem uma parede de duas grossuras pra te não me incomodar durante a noite. Os teus gritos. Mas... Ai, por que tu tá fazendo uma casa maior que a minha, Jazzy? Quem te falou pra fazer isso?
Como é que eu... Como é que eu arranco? Como é que eu arranco os pedaços da casa? Que eu não quero mais. Com a sua mão. Sério? Como é que eu tiro? Com um machado. Mas eu tô dando machado, não sai? Não, é com isso aqui, ó. Com a picareta. A picareta. Tá. Tu quebrou o lugar errado, vou ter que botar de volta. Pô, é difícil posicionar as coisas, velho. Pelo amor de Deus, chat. Não, é só você botar o mouse em cima do negócio e indo. Tá, mas se eu pulo, é difícil. É só você não pular. Mas se eu não pular, eu não chego onde eu preciso chegar. Ai, tá, vai aprendendo a jogar enquanto isso vai. Não tô aprendendo, eu já sou um mestre. Aham. Tá, como é que eu faço a parede de dentro? Aperta ESC perto dessa workbench aqui onde eu tô em cima. Aí vai aparecer ali, wood wall, ou uma parede de madeira, porque o meu... Ah, eu fiz um buraco aqui, Jesse. Como é que eu tapo o buraco? É só você botar de volta. Bota de volta as madeiras, velho. Ah, tá. Por que é picareta que quebra? Não faz sentido. Ah, eu também não sei até hoje, mas é a vida. Ok. Pronto, tranquei ele na casa dele ali agora, chat. Já era pra ele. Você é um gênio? Eu sei, eu sou um gênio da construção, chat. Eu tenho que... Pera aí, eu tenho que dar uma ajustada aqui, senhores. A gente faz uma porta que abre pra outra porta, entendeu, chat? Tá vendo? Não, você não vai verdade, entrar aqui não, coelho. Não, não tem que colocar nada aqui, né? Vamos. Por que que tu tá fazendo isso? Ah, Jazzy, psh. Não se intromete Nossa, na minha casa não, Jazzy. Tu não sabe construir casa, em... eu sei. Você... Ó o Aimer aqui, ó. Sai, Aimer. Sai. Acho que você se formou em design de interiores. Pera, eu descobri um jeito de assassinar o Aimer sem ter que tomar dano. Toma. Meu Deus do céu, mano. Não é possível um negócio desse, cara. O que eu tô vendo? Ai. Toma. Tá, recuperei vida, tá safe. Como é que foi essa casinha mesmo? Sapeco tá. Tô destruindo o sapeco, tô destruindo. Tá. Pera, esse aqui agora. Eu não consigo, eu sou muito cabeçudo. Eu não consigo, tá. Como é que faz a porta, Jazzy? A porta? Chega perto disso aqui, ó. E aperta ESC. Aí do esquerdo ali vai aparecer um monte de coisinha, viu? A porta de madeira. Porta de madeira! Por que você tá botando outra porta aí? Já foi tem sem uma querer! Porta, caraca, velho, o cara foi erra. Sem querer, não posso errar, velho. Eu sei que eu nunca erro, mas de vez em quando eu já cometo equívocos. Tá, eu tô perto do bagulho. Aí tá, escolhi a porta. Como é que eu boto a porta? É só você coloca o mouse e clica. Eu tenho um slime atacando aqui, Jazz. Eu não posso fazer nada. E agora? Como você ousa destruir o sapeco? Agora morra. Ai, sai daí. Sério, também, né? A Jazzy não me explica nada, tem que fazer tudo sozinho, velho. Entendi, chat, entendi, velho. Como é que eu abro que fazer a criação? Tudo nessa casa, só eu faço tudo nessa casa. Ui! Que casa de bosta! Casa de bosta? Que casa de bosta, Jazzy? Cabeça de bosta! Aqui, ó, uma porta que dá pra uma porta. Perfeito. Meu Deus do céu. Nossa Senhora, Jesus Cristo. Tá, amado. Vou botar um workbench Socorro, aqui também. Deus! Uhum. Socorro, tá. Deus! Tô fazendo uma casinha mó legal. Mate, calma aí, chat. Calma aí, velho. Eu dó de quem vai morar nessa casa. Por quê? Tá bonita? Oxe. Tá. Sabe que essa casa Sai, não é para tua, de desmatar meu terreno, por favor. Eu Pode parar de desmatar o meu. Vai pro teu lado do terreno. Jazzy, a direita do mapa é meu, Jazzy. Tu tá me assaltando. Não é. Eu vou roubar o teu lado. Eu vou roubar o teu lado. Eu acabei de plantar um monte de árvore lá, dá licença. Eu duvido. Replanta pelo menos nunca, chefe. Nunca. Não, o cara é o inimigo do... Como é que é do Ivor? Sai daqui, Toshi. Tô pegando aqui. Ai, meu Deus do céu, não véio. Sabe pegar madeira, eu sei. Pode deixar. Ai, Matei um bisetinho. Toshi versus notícias VTuber, sim. Tá, tô com 500 madeiras. Acho que tem uma madeira aí, né? 500 madeiras? Como é que tu conseguiu 500 madeiras, velho? Desmatando aí, né? A vida. Tá. O que que eu faço agora? Como é que eu faço essa parede? Eu
Eu acabei de explicar, ó, vem aqui. Parei, já achei. Já aprendi tudo sozinho. Parabéns, não de parabéns. Não tem cuidado nem... onde você bota a parede. Por que eu só consigo botar 4? Não consegue botar 4, você tem que ir passando o mouse pra botar. Eu boto 4 e o cara para? É porque você já botou aí, onde que tá com o mouse, né, velho? Mentira. Ah, eu tô botando aí. Errado, chat? Eu tô fazendo alguma coisa errada? Por que que a minha casa não tá certinha que nem da Jazzy? As madeiras tá tudo errado. Por que será? Cria mais? Por que que não tá aparecendo as opções de criar agora? Porque tu tá longe do workbench. Não tô não, tem uma aqui na minha frente. Tem que ficar perto, literalmente, nela. Você tá mentindo pra mim, Jazzy. Mas por que que eu tenho que ficar o tempo todo pegando mais do negócio? Só faz 4. Mano, é só você clicar nele um monte de vezes. Ah, tu não me fala, né, Jazzy? Se eu não descubro sozinho as coisas... Assim, é meio óbvio. Não é nada óbvio. É nada óbvio. Perfeito. Tá, como é que eu faço a tochinha? Cuidado. Calma. Com o olho que tá voando aí perto de tu, ó. Tem um olho o aí, olho ó. O olho do... Uma tochinha da boa. Meu Deus do céu. Como é que eu boto a tochinha? Toma. Aí, rapaz. Qual é que é do olho? É um bicho. Ela não quer ensinar como ser o Flash. É, chat. É, tudo bem, né? A gente se vira sozinho, aí, não dá faz, nada, ó, chat. Faz armadura de madeira. Pega madeira e faz armadura de madeira. Armadura de madeira. Como é que Sim. é isso? Peitoral de madeira. Vem eu boto olho. Onde? Aqui? Botei certo? Botei. Ai, tu já tava toda Cuidado, equipada ó. E eu tô pelado, eu tô né, Jazzy? Eu tô equipada, Jazzy? Eu tô literalmente pelada aqui também, ó. É, deve Não tá. literalmente, né? Ih, ó, caí, vai cair eu. Sai. Tomou um sai, dano, sai, foi... sai. Tomou um dano, fez um... Me dá uma estrela! Calma, cadê? Ah, tem espada de madeira. Caiu outra eu. Espada de mamada. E vai... E o que mais peitoral de madeira, elmo de madeira... Ó, o zumbi vai... O zumbi vai. Acabar com a tua porta. E daí como é que eu mato ele? Só você abrir a porta e bater nele na cabeça. Ele é muito forte, Jazzy! Pera. O problema já não é meu. Não tem como eu segurar o botão e ele ficar batendo infinitamente? Não. Ah, foi. O zóio. Ah, não devia ter pulado. Ah, eu morri! Pô, Jazzy, nem pra tu me salvar. Nossa, eu morri também! Morreu também? Bem feito, viu? Bem feito. Perfeito. Botei no lugar errado a armadura? Sério? Depois eu vejo, chat. Depois Cuidado com esse zumbi aí, ele tem uma arma. Literalmente, ele tem um braço zumbi. Pô, ele bate de longe. E aí, agora? Tu tá aí? Onde é que tu tá? Eu tô aqui, me ajuda aqui! Boa sorte, Jazzy. Toma, rodinha punk! Ai. Ah, boa. Obrigado, Jazzy. Obrigado, Jazzy. Mas ele obrigado. Virou, a culpa não é minha. A culpa não é minha, né? Na hora de eu morrer, tu acha legal. Inclusive, seu Terraria é pago? É, ué, eu paguei pelo Terraria. Aí o meteoro no olho? No olho de quem? Tá, calma. Tô com a vida cheia. Dá pra matar esse cara, então. Se ele não trollar. Caraca, o zumbi tem muita vida, gente. Que isso? É porque você botou no modo coisado lá, eu avisei. O modo coisado. Se botar luz, vem menos bicho? Não sei. Acho que sim. Acho que tira o spawn do bicho, se eu não me engano. É porque isso tem Pô, tá vindo o grande, Jazzy. Onde é que tu tá? Aqui. Eu tô aqui, velho. Fica Nossa, casa. Jazzy! Ah, Jazzy! O cara vem pra mim. Toma! Pô, desgraçado! Ele tem muita vida de... Ah, ajuda aí, menino! Boa. Tu roubou todo meu dinheiro. Não, o dinheiro é nosso. Não é, não. Não tem nada não de seu aqui, é nosso. Dissecaram teus tiros brutalmente por zumbi. Ah, aqui é o nosso lugar morto? Sim, dá pra tirar a lápide, mas não tira, porque senão vai vir fantasma. Ah, tá.
Tem uma estrela ali, Jazzy. Não, vai cair. Eu vou pegar a estrela. Ela. Pega a estrela. A estrela da mana. Tá. Socorro. Ah, a estrela sumiu. Eu preciso da sua ajuda. O que que tu consegue fazer eu sem mim, querer... né, Jazzy? Olha ali, ó. O olho... O ovo... O olho entrou na casa. O olho entrou. Por que tu tá deixando a porta aberta? Tu não precisa. Como é que fecha a porta? Clica com o botão direito na porta. Tá, calma. Tô matando o olho aqui. Tu não precisa clicar nela pra abrir. A porta abre sozinha quando tu passa. Mas eu não fiz isso. Pronto. Tá. Nossa, tá cheio de bicho, Jazzy. Se eu cair aí, eu vou morrer. Mato o olho. Já matei, já matei. Relaxa, chat. Relaxa, relaxa. Ah, eu vou ter que ser o herói desse jogo mesmo, Jazzy. Não tem jeito. Eu tô tentando sair do buraco que eu criei! Parabéns! Aê, tá. Opa, estrelinha. Peguei, peguei a estrela dessa vez, peguei. Se não sou eu o grande. Pega estrelas. Toma. Olhinho, vem pra cá. Meu Deus, outra estrela lá. Buraco. Tem como tu me ajudar a sair do buraco aqui? Não. Tem muita gente, Jazzy. Não era pra tu tá fazendo buraco agora. Olha aí, boa, Jazzy! Que ódio. Que ódio. Que tu tá rindo? O melhor zumbi de todos os tempos. Olha aí, ó, me ajuda aqui. Calma, eu vou morrer. Chat, eu tô em armadura, só que não para de vir bicho, velho. É calma, de madeira, mano. O seu bundão. Por que que tu acha que eu tô cavando um buraco ali? E tem um bicho agora ali, Jazzy, que tá super forte porque tu morreu lá. Sai daí, fecha a porta! Aí, fui o herói mais uma vez. Tá. Deixa o cara lá de fora. Vai. Tá, amigo, fica aí. Céu, velho. Fecha as portas, Jazzy. Quando você tá, passa, como é que desce? Abre, e se descer ali, tu vai tomar dano na queda? Não desce, tem um zumbi ali. Quando, quando for ficar de dia, o zumbi some. Mas então vamos matar o zumbi até ficar de dia. Tá, chat, onde é que eu botei errado a armadura? É desse lado? Ah, é desse lado, né? Eu acho que é desse lado. É desse lado, pelo jeito. A mamadura. Vai, morre. Aí vai, com seu zumbi. Tá, mais uma estrela. Corre. Boa. Boa. Pega mais estrela. Caraca, o homem estrela. O estrelo homem. Eita, o zumbi pulando. Olha, chat. Faz arco e flecha. Já vou fazer, gente. Só deixa os zumbis acabarem. Só deixa o zumbi parar de vir, que eu vou fazer tudo que vocês quiserem, tá, chat? Mas pera aí, velho. Eu tô aprendendo a jogar o jogo. Que? Rodinha Punk, rodinha Punk. É tu? Pô, ó, calma aí. A gente tem que tirar esses negócios daqui que tá virando bioma de cemitério. Bioma de cemitério? Sim, vira bioma de cemitério. Ah, e daí? E daí, se virar bioma de cemitério... Aí, o fantasma, ó. Ai. Ajuda, Jazzy, ajuda! Eu tô aqui. Ajuda, Jazzy, ajuda! Boa. Caraca, essa porta, velho. Ah! Esse cara é forte. Ele é forte, Jazzy! Bate nele, então! Eu tô fazendo o quê, desgraça? Você não tá batendo nele, eu tô mãe. Sim! O coelho da Mata Ninha. O coelhinho. Deixa o coelho da Ninha. Ai, toma. Meu Deus. Não vai ele deixar de ser otário. Tá. Inclusive, a versão mais recente do Terraria é a última. É pra ser a última, gente. Deixa eu fechar as portas aqui, as portas estão tudo abertas. Não sei porque que a Jazzy deixa as portas assim. Não sou eu, é tu que abre, velho! É, sou eu que abro, né, Jazzy? E tu acabou de sair e deixou a porta aberta, e sou eu que abro. Tá, ó, eu vou fazer um buraco aqui. Faz um buraco. Eu vou matando os bichos enquanto tu tá fazendo nada aí. Seguinte. Tá. O jogo upa, tipo, ou só as armas são mais fortes? Ó, ganhei alguma coisa que você consegue. Aí a Jazzy morrendo lá. Vem cá. Me ajuda aqui. Pula a parede. Tá, eles estão indo embora porque tá ficando de dia, ó. Boa. Tá, cuida, esse cara bate de longe.
Ele tem o cachimbinho, Jess. Eu tô vendo que ele tá com o cachimbo. Ele tem o cachimbinho. Isso tem... Eu acho que isso tá chance de dropar, se não me engano. Vai pra trás. Morre, morre, morre. Tá, safe. Deixa eu... Caraca, da noite nesse jogo é tensa, hein? Que isso? É, então, né? Eu não vi nada. Ai. Ai, eu vou morrer pro slime. Tá, o negócio do slime é não ficar perto da porta, tá? Beleza. Porque eles não dá pra... Não dá pra... Seguinte, agora de pular. Que tá de dia, a gente tem que procurar... Safe. Procurar a caverna, bora. Vem tá, pera, falando pra mim fazer um arco e flecha. Faz um flash arco, vai. Um arco e flecha, calma, chat, vamos ver aqui. Arco, vara de pescar, arco e flecha. Oh. Tá. Temos um arco e flecha, senhores. Precisa de flecha. Eu preciso fazer flecha? Aham. Aham. Onde é que tá a flecha aqui? Calma aí. Vara de pescar, arco de madeira, moeda de cobre. Como é que eu faço a flecha, gente? É servidor? Não, é um som meu e da Jess. Eu tô aprendendo a jogar o jogo, gente. Eu não sei jogar. Foi isso mesmo que eu vi? Precisa de preda? Preda. Bom, eu tô então é só eu cavar pra baixo? Jess, se eu descer lá embaixo, o zumbi me mata? Provavelmente, se ele ainda estiver lá, ele te mata, né? Isso aqui é pedra, chat? Ah, é, né? Tem uma... Isso é preda, vai. Tinha um baú. Que delícia. Bloco de argila. Argila serve pra alguma coisa? E armadura serve. De pedra? Não tem armadura de pedra. Eu acabei de achar um negócio legal aqui no baú. Gente, o som tá bom ou a Jess tá falando meio baixo? Pra mim, ela tá meio baixo. Achei. Aí, ó, o Merchan, o Merchante, o Eugênio. Eugênio. É, e o que que eu faço com ele? Ele vende coisinha. Meu Deus, tem um pinguim aqui, velho! Ele tá, vende. Peguei bastante pedra já. Eita, pulo mó baixinho. Ah! Aqui, consegui. Tá, eu falo com ele? Eu falo com ele? Olha, se ele tem coisa pra vender, se tu tiver dinheiro. Você quer maçã? Você quer cenoura? Você quer abacaxi? Eu quero tudo, meu amigo. Me dê. Eu quero felicidade. Planta aí, é bom pra aqui. Comer. Ah, tá. Eu achei que ele me dá felicidade, mas nem isso ele deu. Falta Coca-Cola? O som dos blocos tão altos? Tá, vou baixar um pouquinho. Vou baixar um pouquinho. Tá meio baixo a Jazzy? Tá, vou aumentar. Pera aí, chat. Deixa eu aumentar o cabeção aqui. Tem bioma de... Vem cá onde eu tô. Pera aí, eu tô ajeitando o som das coisas, calma. O velhinho tem um pilar da floresta. Onde eu vejo meu dinheiro? Onde eu vejo meu dinheiro? Essas moedas aqui? Cobre, quando prata? A gente... Isso, quando a gente juntar todos os NPC, a gente tem que colocar eles nos biomas que eles cobre, gostam de morar. Poção de cura, flecha de madeira. Ah, não vou comprar nada, chat. Eu não sei o que é. Vai que eu compro alguma coisa que não vale a pena. Ai, meu Deus, vai cair um slime aqui e eu tô ferrada. Não sei onde é que tu tá. Onde é que tu tá, Jazzy? Eu tô... Por que que tu fez uma parede no nada? Por causa do zumbi, velho. Ah, eu vou continuar cavando minhas madeiras. Eu tô aqui pegando coisa pra fazer equipamento enquanto tu tá aí pegando madeira. Eu tô pegando preda. Não consigo mexer no meu jogo agora? Calma aí, sério, hein? Vou lá tentar fazer o tal do... das flechas, chat. Calma. Como é que é a flecha, chat? Aqui. Madeira e pedra. Criação... então, eu sei que é muito capricho. Cedo, mas... Eu preciso equipar ou só de estar no meu inventário já serve? Só de estar no seu inventário já serve. Posso matar o velhinho? Não, não pode matar o velho. Ah, droga. Mata o pinto! Mata o pinto? Acertei o pinto! Acertei dois! Caraca, eu sou um grande... Nossa, eu sou muito bom com isso aqui, tá? Cuidado. Uau. Aí, hein? O pintologista não vai ficar muito feliz, não. Tá, essa árvore rosas e amarelas, elas têm alguma Nada diferença? Não. Nossa, muito legal a flecha desse jogo. Nossa, adorei a flecha. Tem flecha venenosa também. Nossa, eu sou meio ruim de mira. Ah, descobri isso agora? Tá. Pô, mas dá pra lutar bem mais seguro com a flecha. Vem cá no bioma, vem. Nossa, eu devia ter feito muito mais flecha. Gasta muita flecha à toa, nossa. Achei uma caverna. Ai. Tá.
Tem um mini-Eimer. Meu Deus. Anda tudo pra direita, eu tô vendo. Ai, eu sou muito ruim com essa flecha, chat. Aqui. Vem tudo pra direita que tu vai pera, achar uma caverna. Tá, Jesse, calma. Eu tô aprendendo a usar um negócio aqui. Chato, hein? Ah, tu que é teimosa, pera. Tá. Já feliz por enquanto? Não, até que eu tô curtindo. Ai, pô, vai ter uns bichos gigantes? Vai. Aí não gostei, aí dislike. Faz flechas flamejantes, depois eu... Chat, calma aí, aprendendo aí, chat, calma aí. Deixa o like aí se puder, gente. Tô quase 3 mil, se puder deixar o like, eu agradeço. Tenho quase certeza que eu vou de bala aqui. Ah, já tem as flechas flamejantes, sabe, sabe? Eu preciso de uma tocha e de flecha de madeira. Like. Então eu faço mais tocha. Aí, ó, esse maluco aí vem de bomba. Ah, pera, eu tô trabalhando aqui, Jazz, não me atrapalha. Boa, caraca, muita flecha. Ah, essas aqui eu posso jogar fora, então, chat? Tem um lixinho? Ah, tem. É, como é que eu jogo no lixo de verdade? É só você botar no lixinho ali. Quando você colocar a próxima em cima, coisa... vai sumir. É. Ah, tá, tá. Tá, deixa eu testar de novo o arco flecha agora. Então. Bora. Faz um pack do pé. Ô, Isabela, tu vai de base, Isa. Isabel, tu vai de base. Para de spamar, Isabel. Tu vai de base. Isabel, tu vai de base. Eu avisei, tá? Isabel, eu avisei. Eu avisei. Eu avisei. Isabel foi pro céu. É, vai pro céu, Isabel. Cuidado com o spam. É, I avisations. I avisations, depois... Não adianta chorations aí. Acontece, viu? É a vida. Não spama não, Isa, quem tá? Quem aviga, amizo é. É. Tá, tu tá na esquerda? Direita, vem direto pra direita. Ah, mas eu tô indo pra direita. Tu achou... Tu não achou o bioma de gelo ainda, né? Peraí, eu sou muito ruim de mira com as coisas pra cima. Bioma de gelo? Onde é que tu tá, Sim, é só você vem direto tudo pra direita. Vem tudo pra direita. Tá. Vai vir pra direita, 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 direita. E se eu não quiser, Jazzy? Se eu não quiser, era pra fazer nada. Tá. Vou ignorar os bichos, então. Vou ignorar, hein? Ignora e vem. Você tá que nem o Zoro. Então, não sei. A Jazzy aqui provavelmente tá, ela tá explicando errado. Porque, ó, eu tô abrindo o mapa pra direita. Não é direita. Tem... É esquerda. Eu tenho quase certeza. É direita. É direita. Vem pra direita. Agora. Tá bom. É aí mesmo. Passei aí. E como é que eu saio da água? Pulando. Pera. Ah, tá. Eita, meio difícil. Tu precisa de uns negocinho de pra nadar na água. Tu precisa de pés. Uns pra nadar? Pra nadar. Pra nadar. E? Ei. Oi, oi, Toshi. Oi, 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 oi. Ai, nossa, eu não vi. O cara tava escondido. E? Foguinho. Tá, tô no gelo. E aí? Entra aí nessa... Vai ter uma caverna na frente. Entra nela. Tô na caverna. Não tem dano de queda, aparentemente. Ou tem? Tem. Ah, até agora eu não tomei dano de queda. Já que eu caí nos buracos grandes. Já zerou Terraria? Eu tô... Vamos ver se a gente zera aqui, né? Eu não manjo nada de Terraria, chat. Tô... Au! Ah, cai na água, safe. Fiquei que tomar dano. Eita, é quebrei um vrido. Eu quebrei um vrido, chat. Onde é que tu tá, Jazzy? Lá embaixo, eu tô lá aqui, ó, embaixo. Tá aqui fazendo bosta. Vem cá, eu peguei um negócio pra você. Você quer? O que tem aqui? Já roubou tudo, né, Jazzy? Peguei um negócio pra tu, você quer? O que é? Olha aqui, ó. Ô, me dá que tu não vai saber usar direito. Dá pra mim. Pode passar, Jazzy. Toma. Como é que eu pego? Ó, calma. E ó, toma. Bota aí, não. O negócio só usa, vai. Isso é bom, chat? Negócio? É, eu uso tô... Chat, eu tô aprendendo a jogar o jogo, não vou fazer nada hoje, eu só vou aprender. Eu só vou aprender, não vou fazer nada, não vou lutar com o boss do não sei do que, com não sei do que, do não sei das quantas, aqui, com... blá blá blá. Não vou fazer, hoje eu só vou aprender. Depois a gente tudo, vai vendo pra onde a gente vem vai. Vem aqui, eu preciso de tudo!
Se vira, Jazzy. Boa sorte, Jazzy. Bate esse slime ali, ó. Bate o slime ali, ó. Como é que eu vou bater? O bagulho tá embaixo! Vem pra cá onde eu tô, cocô! Olha aí, ó, seu... Pega meu dinheiro. Pega meu dinheiro. Não vou pegar. Pega meu dinheiro. Que ódio. Eu não devia ter te dado isso. Nojo. Eita, matei. Eu tô no escuro agora, e agora? Bem feito, agora fica aí sozinho. Tá, e como é, quando é que tu volta? Nunca. Ah, graças a Deus. De pedra, eu tenho pedra, eu não tenho pedra. Tem um sistema de time no jogo, ele mostra a localização dos jogadores. É, eu vi, ela aparece pra mim, ela aparece. Só, aparece, como não, é que eu subo tô... agora? Ô, oh, Toshi. Ah. Toshi. Ah. Clica no ESC. Clica ESC. Ah. Tá vendo ali que tem um monte de escudinho? Clica no vermelho. Não, ah. Aí. Ah, você tu quer lutar? Não. Não. Não, não é lutar, isso daí é pra você ver onde eu tô, quantos quantos tá, feet eu tô. Ah, tá, uh-huh. Eu vou lutar contigo, como que eu vou lutar contigo? Tá, tá bom. Tô querendo me agredir, chat, tá vendo? Tôzinho só no escurinho, eu não sei pra onde eu vou. Te agredir, eu quero todo dia. Deixa eu botar a tocha. Pera. Ó, eu achei ossos da Jessie. Gostei. Um morceguinho tá me atacando, Jazzy. Ai, ele bate forte pra caramba! Ah, pera! Morri. Jazzy, o que a gente tá fazendo aqui, afinal, se eu nem sei jogar ainda? Eu tava pegando o baú, velho. E não é a hora. Eu tenho que aprender a montar as coisas. Boa noite, Matheus. Mas é isso que eu tô fazendo. Tu tem que pegar... E por que tu mandou eu te seguir e morreu? Eu morri porque você não me ajudou, seu cocô. Seu bosta! Porque você ficou olhando eu morrer, ficou assistindo. Eu não fiquei olhando, Jazzy. Eu fiquei admirando, não é diferente. Olhando, não, uh-huh. É diferente admirar e olhar, Jazzy. Completamente diferente. Uh-huh. Vou pegar madeira, que é o que eu sei fazer. Eu não morro de fome, não? Não, aqui não tem fome. Tá, é pra mim ficar fazendo buraco também? E se eu não souber voltar? O problema é seu. Ah, tá. Legal, né, Jazzy? Engraçada tu. O problema é teu. Tá, ó, eu tenho que fazer... Vou fazer armadura maior pra nós. Armadura maior? Tem os ores. Tem os ores que você tem que pegar. Tipo, tinhores esses negócios. Calma aí, deixa eu ver aqui se eu consigo fazer. Dá rage pra caramba no boss lá na frente? Ih, chat. Tem boss já nesse jogo? Esse jogo tem boss, velho? Ih, tem, eu achei tem que um jogo boss. Era só uns bichinhos. Ah, me ferrei, chat. Me ferrei eles. Ah, achei. Tudo bem, seguimos. Aperta Ctrl, melhora a mineração. Por quê? Ah, dá pra mim saber onde eu tô clicando? É por isso, chat? Não, isso daí é automático. Como assim automático? Automático. Bom, você não consegue mirar onde você tá marcando. Ele vai de acordo com o que tá na sua frente. Se você colocar o teu mouse pra baixo, ele vai cavar 3 bloquinhos pra baixo. E deixa no mesmo lugar. Não tá fazendo isso. Cava 2 blocos. Eu não vou conseguir te explicar isso, não. Mas na tua frente. Ai, ai, não tô muito afim, não. Jazzy é burra. Tem que ser. Eu vou te ensinar, Jazzy, depois, tá bom? Pode deixar que eu te ensino depois. Tá, eu fiz a fornalha. Prometo que tu vai aprender tudinho, Jazzy. O mestre, o grande, sim. O grande, chat, o grande. Onde é que tá o chat, broco de terra? Chat, eu tenho que fazer a bigorna? É que eu tenho um... E? Nada, bota a terra de volta. Quem diria? Material. Como que faz a bigorna? Eu fiz aqui o forno... Mas eu não lembro como é que faz o negócio, calma aí. Tô fazendo uma grande área aqui, Jess. Nossa, faz tempo que eu não jogo esse jogo. Como é que eu boto... Se não é eu aprender sozinho, né, chat? Se não é eu aprender sozinho...
Pode comprar um mercante? Vou comprar ele pra mim, ele vai ser meu daí. O que tu tá fazendo um buraco embaixo da casa? Pra ter um lugar de escape. Ai, Jesus Cristo. Olha, eu achei alguma coisa. Eu achei alguma coisa. Isso é tinhore. Minério de estanho. Ah, estanho. A gente tem que achar ferro. Nunca viu estanho na vida, Jess. O que que tu tá falando? Maior, eu vou botar os baús que eu peguei aqui. Não tem como botar um elevador pra gente subir aqui, não? É o minério mais fraco, mas é bom. Tá, mas se é o mais fraco, não é bom, né, gente? Se não é o seu mais fraco, não é muito bom. Oi, Tuzinha, acabei de chegar. Oi, Duda, de boas. Feliz aniversário pro Rafael. Feliz aniversário, Rafa. Tamo junto, mano. Feliz aniversário. Bicorna é feito de chumbo ou de estanho. Viu, que chat? Que isso? Meu Deus, que esse é o Steve voando louco aí? Eu não sei. Isso é um inimigo ou o que que é? Não, é um bichinho meu. Um bichinho, meninos. Vou matar ele. Ele... Não, ele não morre, não. Ele também nem bate, eu acho. O que ele faz? O que é esse tubarão, chat? É um pet? É um pet. E como é que ela pegou? Olha, tem um moço trabalhador. Esse poderia assinar um atestado de apelação. Atestado de apelação. Dinamite, bomba, granada. Gostei dele, hein? Gostei dele. Itens POG. Seguinte. Como é que... Vou pegar teu baú. Vou fazer um negócio aqui. Como é que eu faço esse baúzão? Eu peguei esse baú aí. Pegou, né, Jesse? Fornalha. Vou montar uma fornalha, chat. Eu vou me matar. Eu me matei! Parabéns, Jazzy. Parabéns. Tá, calma aí. O que a fornalha faz, chat? Chega não sei perto que dela. Faz. Barra de estanho. Eu posso fazer por causa da fornalha, imagino, né? Boa. Uau. Parabéns, Jazzy. Você explode mais. Estou tranquilo. Pega o patch de terra, é fácil? Depois a gente dá uma olhada, gente. Ó, tá. Tem um... fantasma ainda aí. Criação, tu, barra olha de aí, ó. Se eu fosse tu, eu saía daí. Tô saindo, Erson. É o teu fantasma aí, né, Jazzy? Meu? Eu sei, sim. Deixa eu botar isso aqui. Tu não vai usar o bumerangue, por favor? Eu vou usar, eu só apertei o botão errado. Por que tu fez outra fornalha? Tinha uma ali. Ai, ah, Deus. Eu ia saber, Jazzy. Calma, deixa eu ver se eu posso criar mais alguma coisa importante aqui, calma aí. Eu posso fazer barra de estanho. Isso. Eu também fiz um monte, mas eu não sei como que faz pra usar ela. Muitas portas, que confusão, véi. Vou continuar fazendo meu buraco. Barra de estanho. Vou continuar mandando meu buraco aqui. Compre uma bigorna no homem com chapéu de pena. Ok. Ah, eu vou comprar. Aqui, ó. Eu vou comprar não também. Consigo. Eu preciso de 44 pode... de... Eu preciso de 44 silver. Eu tenho. Então compre bot no chão. Bot? Eu não tenho, não. Não temos. Somos pobres. Somos pobres, chat. Pera, posso vender minhas coisas? Dá pra vender as coisas. Vende cogumelo. Vende bloco de terra. Não tem valor. Ô, estrela vale um monte! Mas não vende, não. Estrela da mana. Tá, eu tenho 27. Quanto é que é? 44. Vixe, caramba, né? Nossa, muito caro, chat. É, então, cara, não tem dinheiro ainda não, gente. Vamos ter que continuar trabalhando aí. Eu tô vendendo umas coisas aqui. A gente divide o mesmo dinheiro? Não. Que injusto. Não precisa comprar? É, eu sei que não, gente. Mas é só pra eu aprender também. Pronto, aí, ó. Vendi minhas coisas, comprei. Ah, ela comprou porque, né? Não escuta vocês, né, chat? Não escuta o chat. A gente precisa, não vai adiantar de nada se a gente não tiver. Ah, vem cá. Peraí que eu tô trabalhando, Jess. Diferente de ti. Aham. Não tá fazendo nada aí. Grandes buracos. Vai pra baixo? Eu vou pra baixo já. Só tem queria como pegar você uma... me dar os seus tinhore aí? Me dá os seus tinhore. Que tinhore? Tu... Estanho, me dá os seus estanho. O que que tá? Por que tu quer me roubar, Jazzy? Eu tenho um eu estanho. Roubar, ó. Como é que aqui, eu dou ó, por alguma coisa pra alguém? Pega aqui, ó. Sobe aqui. Aí, larguei, ó. Calma aí, ó. Toma aqui, ó. Toma isso aqui pra tu. Para. Ó, tome.
O que é isso? Um elmo? Tome. Tome. Ah. Alojamento, modo de câmera, equipamento. Entendi muito bem. Olha, gostei dessa roupa. Caraca, curti essa roupa, hein? Gostou? Curti, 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 curti. Faz o L, né, chat? Toma cuidado com os bosses. Não, pode deixar, a gente tá em casa por enquanto. Olha, caiu uma estrela aqui. Peguei. Tá, a gente vai ter que procurar mais estanho. Vamos lá. Toma. Toma, de novo, toma. Tá, vocês falaram pra mim cavar pra baixo, chat. Aqui eu vou cair com dano de queda? Provavelmente, vai. Né? Vai. Tu vai. A não ser que eu seja muito inteligente. É, eu não sou muito inteligente, chat. Eu claramente não sou muito inteligente. Ai. Claramente... Ah, eu vou pra esquerda aqui, deve ter algum lugar aqui que dá pra entrar. Deve ter algum lugar que dá pra entrar. Nunca grave para baixo? Por que não? Cave para baixo. Falar, um monte de gente tá falando pra mim cavar para baixo. Não, é porque se tu cavar para baixo... Ih, ó, achei um negócio aqui, vem cá. Achei um monte de estanho. Vem cá, deixa eu mostrar um negócio. Pera, agora eu tô num lugar que eu não consigo subir mais aqui, como é que eu subo? Você tem areia ou... Eu vou ter que ficar fazendo uma escada? Vai, é só você, tipo, ir pra cima e, tipo, ir clicando. Vai pulando e clicando. Pra fazer, tipo, um murinho pra você subir. Tá. Ah, opa, estrela. Tô indo aí. Ai, anda logo, demônio de olho! Tô indo, não consigo andar mais rápido, não! São suas pernas! Vai morrer. Vem logo, anda! Olha, salvo pelo herói, salvo pelo herói! Vem cá, cuidado. Se não é o grande herói, né, Jazz? Ah, ó, cabe isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Tá vendo? Aqui na parede aí, ó. Tá. Cabe isso aí. Bora. Vou pegar o que tem aqui. Night 2 já começou bem. Ué, isso é ruim, chat? Pera aí, o bicho pode cair aqui no buraco? Não, né? Pode. Ele pode. Não vai me acontecer, né? E que é isso? Madeira de chumbo? Não, é chumbo. Não é madeira, não. Chumbinho. Usa outra picareta, mas eu só tenho essa, chat. Acho que eu tenho que construir a outra, né? Tem um gnômio? Meu Deus, um gnômio dá dano! Tosh, tem um gnômio aqui, tem um gnômio. Eu não consigo, minha cabeça é muito grande, eu não posso pelo... O que que tu tá fazendo aí? Eu quero uma teia de aranha. Jess, eu quero uma teia de aranha. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Sai, gnômio. Ai, caraca. Pera. Tô do outro lado daqui, tô longe. Se vira aí. Usa outra picareta, mas eu só tenho essa, chat. Ah, eu tenho outra. Meu Deus, aperta S que eu te dei outra. Acontece, chat, nas melhores famílias. Não zoeires. Eu não tinha visto. Eu não sei jogar o jogo, gente. Eu não sei, velho. Me dá um desconto. Eu não sou um Terrarius. Eu não sou um terraço. Como é que eu desço aí? É só vir, ué. O que tu tá fazendo, cometendo esse erro, Jesse? Se tu sabe que, tu sabe que tu vai morrer aqui. E vai ter que ser salva por mim. O que que adianta? Devo ser salva. A última coisa que vai acontecer é eu ser salva por você. É a primeira coisa que vai acontecer, Jesse. É o que mais acontece, inclusive, nesse gameplay. Olha ali, ó. Tá vendo aquele negócio vermelho brilhando ali? Tô vendo nada. Tô vendo tudo descendo doidona, hein? Parabéns. Viu? Tá vendo, chat? Tá vendo? É o cocô do cavalo do bandido, eu falo, chat. Eu caí num baú. Caiu num baú? É o baú que explode tudo. Meu Deus. E como é que eu vou sair daqui? Tá, se eu cair nesse baú, o que acontece? Tenta abrir ele de novo, ele vai abrir agora. Ah, vai abrir, né, Jazz? Sério. Só abre, eu já explodi já. Tu tá esperando que aconteça o quê? Cai no baú e abre ele. Se não sou eu, né, chat? Se não sou eu. Ó. Minha roupinha, meus negócios, eu explodi por eles. Se não sou eu, né, chat?
Eu explodi. Era o que eu mais queria ver. Eu não vi, que droga, chat. Não consegui ver. Tem um machado novo também, né? É, tá. Tá, pera. Eu preciso colocar tochas. Tochas. Nunca mais abro o baú. Vou deixar tu abrir tudo. Nossa, roubei tudo da Jessie. Que delícia. Ai. Bloquinho de preda. Roubei tudo da Jessie. Topázio. Delícia. Nem sei o que é isso aqui, chat. Teia de aranha? Ih, o Dante. Teia de aranha é bom. Sim! Jessie teve a cabeça removida por explosivos. Parabéns, Jessie. Achei tá. Algo aqui. Como é que eu saio daqui agora? Reza. Se é areia e limo. Não deve ser muito útil areia e limo, né? Vou ter que ficar fazendo bloquinho de novo, né? Imagino eu, pra subir. Tem que fazer um bloquinho também. Ué, tem umas poções aí embaixo. O bloquinho não faz? Hã? Sabe, abre o seu inventário. Você tá vendo essa poção azul aí que ela tem. Gente, o bloquinho não vai? Ampulheta? Me escuta, cocô. Tá vendo essa poção aí que tem um formato de ampulheta? Ele é azul. Poção da lembrança. Usa ela que você volta pra casa. Usa ela que o quê? Usa ela que você volta pra casa. Eu usei, e aí? Ela, ah, tá. Eu escolhi, mas não usei. Ah. Pronto. Pog, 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 pog. Consegui, consegui, consegui. Tá. E agora, chat, o que que fazemos? Eu queria fazer um baú também. Eu devia ter pegado aquele baú, né? Dá pra fazer baú de madeira. O que a gente crafta, chat? Ignorou a platina do jogo abaixo do pé. Eu sou burro. Não sei o que que é platina, chat. Tá, querem que eu vá lá buscar? Eu busco lá. Eu já tô aqui já. Não, a Jessie vai me roubar, tá vendo? Assaltante. Tozinho, o limo é útil. Morri. Eu não sabia que o limo era útil, chat. Limo não me parecia útil pelo nome. Meu Deus, eu vou me explodir. Riguezinho, obrigado pelos 11. Boa noite, chat. Tozinho e Jessie, hoje venho contar uma novidade. Estou casado. Sim, casei com um mod. E uma mod da Jessie. Meu Deus do céu. E casei como moderadora, enfim, desencalhei. Que isso? Meu Deus do céu. Ih, Jess, então teu servidor tá assim agora, Jess. Não tô sabendo nada disso aí. Meu Deus, olha o Riggzinho. Desde quando meu servidor virou igreja? Olha aí, o teu servidor virou igreja agora, Jess. Parabéns. Nossa, meu buraco tá cheio de planta agora. Seu buraco tá cheio de planta? Caraca. Um buraco que eu construí. Como ali. É que tu fez isso? Só o love, né, senhores? Pelo amor de Deus, chat. Olha aí. Boa noite, chat. Os IGs. Hoje venho contar uma novidade. Estou casado, sim. Casei com um mod e uma moda Jessé e casei com uma moderadora. Só enfim, desencalhei. Ó, chat, foi ele falando. Peraí, tu casou com quem? Como é que é? Peraí. Boa noite, chat. Tozi e Jessie. Hoje venho contar uma novidade. Estou casado, sim. Casei com um mod. E uma mod da Jessie. E casei com uma moderadora sua. Enfim. Peraí. Tu tem duas mulheres? A Baquinha é tua moderadora, né? É. Então deve ser isso. Porque a Baquinha tá lá. E ela fica... A Baquinha fica... Olha aí, gente. Baquinha? É tu, Baquinha? Que isso, velho? Eita, Baquinha. O amor-se. Ah! Capeta. Toma. Toma. Ah lá. Sei de nada, né, Vaquinha? Sei de nada, tô sabendo. Ô, Jessie, essas árvores que é um buraco, a gente desce as árvores? É, tô descendo. Mas é aqui, não precisa descer mais não. Já peguei tudo que tinha pra pegar aqui. Ah, obrigado, Jessie. Agora tu fala. Eu vou voltar pra casa. Tô em casa. Ah, o que eu faço em casa? Ué, tu tem que ir. Eu vou continuar minerar. Indo pra esquerda aqui, porque tu não sabe de nada desse jogo. Ah, e eu vou pra direita, então. É bom que eu fico longe de você. Tá bom. Melhor assim mesmo. Uhum. E talvez eu consiga ter mais progresso. Aham, uhum, deve sim. Vou tocar aqui pra cima, chat. Toma. Toma. Heavy workbench. Ok. Heavy workbench. Tem que aprender a bater nesse jogo. É meio complexo bater, né, mano? Olha aí, parabéns. Olha aí, cuidado, chat, tá vendo? Eu falo que esses servidores aí é só romance. O moleque entra no Discord e começa a namorar. Já vi disso. Olha, tem um baita pinto vindo me atacar, Jessie. Mata o pinto. É um pinto. Ele é um abutre. Matei. Ah, ele é fácil de matar.
Ih, ficou deserto. Vai pro bioma do deserto. Deve deixar uns negócios aí. Tô no bioma do deserto. Cuidado com esses bichos da areia aí, ó. Tá. Quer ensinar o padre a rezar missa, Jayce? Uhum, tá. Ensinar o padre a rezar missa. Devo estar ensinando esse padre a rezar missa. Ah! O padre aí deve ser noviço ainda. Shhh. Ô, bicho! Morre! Morre! Boa. Que isso aqui? O grande assassino ataca novamente, chat. Tozi, você aperta H, você vai usar itens de cura como poções e cogumelos. Cogumelo sim. Cura? Se você tiver cura, se você tiver item de cura no seu negócio, é só você apertar H que você toma a poção automaticamente. Aperta H. Eu vou cagar? Aperta H! Não preciso apertar H, tô vida cheia. Então tá bom. Toma. Pega cacto, dá pra fazer armadura. Matar bicho, chat, dá alguma coisa? Dá dinheiro. Pega os cactos, dá pra fazer armadura. Pega todos eles, pega todos os cactos. Ah, tá. Matar bicho não dá nada sem ser dinheiro? Olha eu morrendo? Que morrendo, chat. Morrendo, chat. Dá dinheiro e drop. Drop the base, pô. Meu Deus. Chat, só mais 100 likes pra 3 mil. Ajuda aí, pelo amor de Deus, mano. Ajuda ele ter, replanta. Sei lá, 3 points. Nunca vou replantar, chat. Nunca. Ajuda ele a ter 3 points, chat. Toma. Toma, maldito, toma. É, se você for ficar usando esse negócio aí, aqui então você me dá o bumerangue. Mas eu sei usar o bumerangue, tu não sabe? Ai, por que eu te dei esse bumerangue? Eu não sei. Eu sou o protagonista da história, Jayce. Ah, deve ser. Aqui. Eu sou otária, é isso que eu sou otária. Aí tem uma cabeça de bicho aqui. O que tá falando aqui? Essa cabecinha faz alguma coisa? Nem faz. Olha aí, ó, tem uma pirâmide aí embaixo, cava uma aí. Uma pirâmide? Sim, cava aí. Hã? Cavar aqui? Aqui pra baixo? Sim, ó, você tá vendo um bloquinho diferente? É uma pirâmide. Ah, tem, uma pirâmide, chat. Bloco de areia endurecida. Ok. Eu tô ficando sem tocha, gente. Então faz mais, é só você matar slime. Mata o slimer. Aqui dá pra fazer slimers. Tocha. Ô, oh, slimezinho, volta aqui, rapaz. Tinha tantos. Oh. Isso, volta. Toma mais uma. Tá. Pá, agora ferrou. Agora pra mim matar os slimes, ferrou, chat. Dá nada, a gente desce. Dá nada. Vai morrer, tá ficando sem. Tô ficando sem, senhores. Tô ficando sem, mas não tem problema. A gente segue a vida aqui, vai. Eu vou usar terra. Bloco de areia, tijolo de arenito. Eita, agora eu cavo e a areia cai. É, cuidado, pelo amor de Deus, você vai morrer aí. Tá, então eu vou cavar pra baixo. Meu Deus, chat. Vai morrer rápido? Pera, mas tem alguma coisa aqui que é perigoso pra mim? Tem, nas pirâmides tem bicho, obviamente, né? Mas eu sou o grande herói da história, chat, relaxa. Deve obrigado ser. Pelos 3 mil likes, gente. A live termina quando? Quando ela acaba. Quem diria, né? Achei algo aqui. Agora é só não morrer. Ai, desertos é um dos subterrâneos mais difíceis. Subterrâneos? Sim. Cuidado com o deserto, tá? O que deveria ter cuidado. Eu cavo pra baixo? Não, cava pra cima. Cava pra cima, vai. Tá, achei um caminhozinho. Iu, iu. Já são muito besta, velho. Eu não posso falar nada nessa merda que eu sou atacado, velho. Tá, pera. Consegui tocha, chat. Eu acho. Olha, achei. Olha, achei mais tocha. Pog.
Pog, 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 pog. Cuidado com essa pirâmide, pelo amor de Deus. Ai! Pera, ah, achei que o baú ia explodir, que susto. Mais tocha. Muita tocha, tô atochado. Você tá vendo essa poção aí que ela... Ela tem um furinho no meio? Se você usar ela, você não precisa de tocha, você brilha. Corda. Corda deve ser bom, né, chat? Ela bota a corda aqui. Tempestade de areia numa garrafa. Eu... Lápide com perfeito. Cruz. Eu vou só jogar fora isso. Vou só jogar fora essa lápide. Pegar umas granadas também. Não tem como ajustar o inventário, chat? Deus, me ajuda! Boa sorte, Jesse. Boa sorte. Eu não acredito que eu tenho um monte de gelo fino. Tá, eu vou jogar fora essas coisas que são de madeira. Cara. Essas coisas são de madeira, né, chat? Não deve ser muito útil. Vamos seguir, vamos seguir. Sai do baú. Eu já saí, já. Equipa tempestade de areia, o tornado na garrafa? Ah, sei lá, gente. Não sei o que faz, mano. Equipa! Isso daí é pra você pular duas vezes, vai. Você dá double jump, vai. Eu acho que poção brilhante, buraco de minhoca. Literalmente, ele na esquerda. Meu Deus, você acabou de passar dela. Ali, ah, aqui. E como é que eu equipo? Clica shift esquerdo. Ah, caraca, que top! Nossa, que maneiro! Caraca, muito útil. Obrigado, chat. Caraca, muito mim, útil, por favor. Muito útil. Oi? Tu acha um aí pra mim. Não, eu não vou procurar, não, Jess. Já encontrei o meu, é o que preciso só disso. Tá. Tá? Eu te dei o bumerangues, busbus. O Bumbas Bumbas? Eu te dei o Bumbas. O Bumbas. Eita, tô num lugar vermelho aqui, hein? Isso daí é outra coisa, cuidado. Hã? Aquilo ali tu não consegue... Aquele negócio começou ali, música de rock sinistra? Ai, tem uns bichos gigantes aqui, chat. Sai daí. Sai daí agora. Sai daqui? Sai daí. Mas eu não consigo... dá muito dano. Ah, eu queria acertar uma vez só pra ver quanto de dano eu dou. Tenho medo de acertar e ele morrer, chat. Tem que tomar um tapa e morrer. Sai daí. Ah, vocês são muito chatos, chat. Vocês cancelam a nossa diversão, mano. Formigueiro, nope. Tá bom, chat. Tá bom, tô indo embora. Estou indo embora. Meu chat, não deixa me divertir, velho. Não deixa, não posso. Vai volta? Lá. Dá um abraço nele? Eu queria, vocês não deixam? Ele parecia amigo brother. Amigo brother? Ele parecia um amigo muito Usa brother. Usa a poção de voltar pra casa, que absurdo. Eu gosto de caminhar, Jazz. Eu gosto de fazer exercício. Não sou que nem tu, não. Tá bom, viu esse biridop? Um grande. Você precisa um pouquinho de areia aí pra casa? Não tô muito afim. Pegar areia? Sim, traz uns, sei lá, uns 10 bloquinhos de areia, tá ótimo. Eu já tenho um monte de bloco de areia. Eu tenho areia em é só pra eu 25. Plantar... E tenho tijolo, 86 tijolos de arenito. Não serve? Eu preciso plantar cacto. Ah, o que eu preciso fazer, Jesse? Só trazer... Você tem cacto, não tem? Eu não sei onde traz é que tá areia. Eu tenho 63 areias, Jesse. Eu tenho areia pra caramba. Tu tá com cacto, não tá? Ou tu não tem cacto? Tem 101 cacto, volta pra casa. Sou o homem cacto. Eu tenho areia já, chat, tô ligado. Eita, os slime tem perninha! O que tá acontecendo aqui, véi? Pera. Isso é um zumbi com slime na cabeça, só isso. Caraca, adorei esse pulo, véi. Melhor pulo de todos os tempos. Olha, o zumbi toma dano na água. Caraca, muito pog esse pulo, chat. Toma, só na lapada agora. Só lapada na cabeça. Só lapada agora. Só lapada. Toma. Só lapada, otário. Só lapada. Toma. Botei na chincha, chat. Toma. Dale. Só lapada seca, só lapada.
O feito do bumerangue da queimadura congelante. Ah, sim, sim, sim. Isso eu tinha notado já. Esse bumerangue é mó pog, né? Nas mãos da, de alguém que sabe jogar. É incrível, né? Ai, cala a boca. Cala a boca, velho. Ai, que cara chato. Tô aqui olhando os itens. E do nada ele me dá uma. Que chato, velho. Oi, o cara dropou a xoxa. A tocha. Pera. Joga uma coisa fora aí, vai. Uma. Ah, mas tem que pegar o dinheiro que eu deixei lá embaixo. Morram, capetas, morram. Morram, morram. Morre. Morre. Morre, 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 morre. Uma xoxa. Toma, então. Pega a espada ali. Que espada, gente? Aquele braço é uma espada. Sai. Aquele braço que ele dropou é uma espada? Ah, pera. Só não tem espaço no inventário mais. Eu sou muito aventureiro. Joga, sei lá, essas sementes, essas froas aí que você tem. Joga fora, né? Ô, Jazzy, ferrou a parada aqui, tá? Ai, Deus do céu. Aqui, ó. Tô aqui. Tem que também ser o herói sempre sozinho é meio difícil, né, Jazzy? Eu tô literalmente aqui do lado. Faz uma tocha aí, Jazzy. Dá a luz aí. Aí. Essa pegou a espada aí? Que eu deixei pra ti, propositalmente. Aham, deve ter sido. E... Mas cai bicho de tudo! Como é que o zumbi tá caindo do céu? E aí você salvou tudo? Nossa, chat, vocês não sabem nem mentir direito. Deve ter sido. Olha lá, Jazzy, olha lá, viu? A estrela caiu na tua bunda! É claro que eu sou uma... Ah, deve sair, ser. Vamos sair, vem, vamos pra casa. Calma, eu tô farmando dinheiro aqui, ó, com a galera. Meus amigos. Ai, tem um barulho que eu não tô gostando muito. Ó! Oh! É, tá vendo? Nossa, caiu na tua cabeça de novo. É, eu tô falando. Como é que cai em ti? Por que cai em ti? Tu tá usando cheat. Porque eu sou uma estrela. Tu deve estar usando cheat. Ah, tu roubou um bumerangue, safada! Que roubei, eu achei! Deve ter achado. Eu te dei! A Jazzy tá usando cheat já, chat. Nem começou a gameplay. Adeus. E ela começou a usar cheat já. Deixa eu chegando. Calma aí. Bota a luz. Ilumina. Ai, meu Deus. Ai, eu achei que era tu, era um zumbi. Eu já voltei pra casa há milênios. Hã? Tá, eu preciso de um baú, Jazzy. Tem um monte de baú aqui, velho. Eu não vou guardar minhas coisas nos teus baús, não. Tu vai me roubar. Ah, então guarda na... Não vou te dar meus itens superiores. Uhum. Tô botando tocha até onde já tem tocha. Só pra ter certeza, chat. Me dá esses cartos seu aí, vai. Todos eles, me dá. Mano, por que eu tô fazendo isso? Mantém a casa dele iluminada. Tá. Me dá todos os cactos, vai. E o que que tu vai fazer com os cactos? Armadura pra você. Vai. Eu vou ficar parecendo estranho que nem tu assim? Vai, tu vai ficar... Ah, eu não quero não. Não quero não. Mas aumenta a defesa. Não quero não. Vem aqui. Eu não quero ser feio assim, não. Calma, eu vou pegar a estrela. Tá, eu preciso jogar itens fora. Toma aqui, ó. Vem cá. Pera, deixa eu jogar nesse teu baú aqui. Calma aí. Não joga. Esse suéter de homem morto, ele é decorativo. Dá pra você vestir. É, tu, lembra onde você botou os itens lá? É ah, achei uma bosta. Tá, mas eu vou usar. Se não tem problema, eu vou usar. Tá. Ah, tá, aqui é o visual, então, chat. Isso, é isso? É, ah, e aqui é cor. Ah, opa, me dá a estrelinha, papai. Vem aqui. Manda, vem. Eu tô... Tá, velho, já... Eu não tenho espaço no inventário, Jazzy. Pera, acalma a bunda aí. Armadilha de dardos, não vou usar isso. Topázio, não vou dar isso pra Jazzy nunca, né? Porque senão vai... Toma isso aqui, ó. Vai querer me roubar. Toma isso aqui. Picareta de estanho, melhor que a de cobre? Estanho, melhor que cobre, gente?
Bloco de pedra, essas cruzes aqui, deixa aqui. Extrator, pode ser posicionado. Posicionado na minha casa. Por que, que eu não consigo mais fazer essa armadura? Extrator. Ah, aqui. Extrator para extrair aqui, ó. Ô, Jazz, dá pra tu abrir a porta pra mim aqui? Oxi, mas eu tô cá em cima. Aqui, ó, toma. Eu tô tentando posicionar um bagulho aqui, Jazz. Não consigo. Não tem espaço, lugar nenhum pra colocar, velho. Nossa, aqui... tu não tá vendo o segundo andar da casa? Pô, vou botar lá de fora? Tem um monte de espaço aqui. Tá, tá bem. Isso. Eu nem sei o que esse bagulho que eu botei aí faz. Pera aí. Quero pontos? É só assistir a live, chat. Faz a espada de cactos? Tá, vou fazer. Ah, ela já me deu tem aqui, uma espada já. De cacto, eu acabei de... É melhor que a de madeira? É, melhor. Mas a de madeira é grande. Pera. Bloco aqui. Tá, o que é isso? Peitoral de cactos, tá. Por que tu me deu só o peitoral? Porque não tem mais pra fazer. Não eu tem tenho mais elmo aqui também. Eu plantei cacto. Cacto. Picareta de cacto é melhor que a de... É melhor que a de estanho? Aham, uhum, é melhor. A de sacanagem que é melhor que a de estanho. Não tô, é melhor. Sério, chat? Bota a armadura. Sim. Tô colocando, gente. Só que falta as pernas. Por que, que não me deu as pernas? Só falta as pernas, Jazzy. Porque não tem cacto suficiente pra fazer perna. Duvido que não tem. Não tem. Tu roubou tudo. Olha, tá vendo ali em cima? Eu plantei cacto ali em cima. Faca de arremessar. Não vou levar isso. Folha d'água. Tem corda pra caramba. Shuriken aqui. Nossa, podia ter um botão que organiza o inventário. Não tem isso, não? Mas tem. Tem ali, ó. Pegar tudo, depositar tudo. Como é que é? Qual é o organizar itens? É, não, mas eu quero organizar o do meu inventário. É, tá ali, ó. Sorte inventário. Acho que é sorte inventário. Pô, é o do lado aí. Não sou eu, né? Pelo amor de Deus, chat. Não sou eu. Sai desse baú, por favor. Tem como plantar cacto? Não, sim, eu vou... Eu já acabei de plantar um monte de cacto ali, ó. Calma aí, Jazz. Eu tô vendo o que eu faço na minha vida aqui, velho. Teia de aranha. Topaz, erenito, estanho. Platina. Tá, vamos ficar assim por enquanto. Não sei o que que eu levo, não sei o que que eu fico. Vou ficar assim por enquanto. Tá bom. Silverhorn, Forest... Beleza. Tá, eu vou plantar. Peguei, calma. Pouco. É, calma, Jesse Pum. Calma. Olha a Jesse parecendo um... Ai, meu lá. Deus. O que a Jesse tá parecendo? Tô parecendo um cacto, né? Tô com armadura de cacto. Tá, e por que que eu não tenho as carças? Eu vou lá pegar as carças. Não tem cacto aqui. Tu quer areia? Quer areia? Já botei areia ali em cima. Quer mais areia? Não. Não quero, obrigada. Não ia te dar mesmo? Tipo, eu não consigo plantar isso aqui. Consegue, né? Eu vou lá pegar mais cacto, já que tu não consegue. Dá pra plantar aqui. Esse aqui dá. Tá, como é que eu desligo? Ah, assim desligo o inventário. Ah, pug. Esse aqui não dá. Vou lá pegar mais cacto, chat. Cacto nasce sozinho em chão de areia? Tô ligado. Quer dizer, não tô ligado, mas agora eu tô ligado. Opa, o que é que tem aqui? Minerinho de estanho. Bom, eu vou pra direita. Vai. Te manda. Dá pra ver a força do item na descrição? É, eu vi, chat, eu vi. É abusado, hein? Mó fome, você é louco? Comi nada. Mó fome. Me dá um cleitinho aí, eu vou fazer com frango passarem. Cadê os cactos, chat? Não tem caquito aí. Come mais isso, come mais. No fundo do mapa tem uma campelha? Você é espanhol, por acaso? O que é uma campelha? No fundo do mapa tem um inferno. Literalmente um inferno. Tem até demônio lá. É onde podemos encontrar a Jazz. Eu que sou um Oni, né? Tem Stealth nesse jogo também, dá pra achar... É lá onde eu tô, Jazz. Ah, deve estar assim. No céuzinho. Ai, tomei dano. Não tomei. Toma. Aqui tem cacto. Bora. Deixa um pedacinho do cacto no chão pra ele não... Não vou deixar. O cara é... Assim, eu vou chamar o Ibama, hein? O Ibama não.
Como é que é o nome? Como é que eu boto? Ah, aqui. Ah, eu mesmo posso colocar o cabecinha do cacto, sim, né? Sim. Uhum. Nossa, eu tô sem voz já. Eu não aguento mais gritar. Eu já perdi toda tá a vontade bobagem? De viver. Toma, toma. Tozinho desmatador. É. Chat, é necessário. Não é por querer, não. É uma questão de necessidade. Nossa, tem cabecinho de abutre aqui. Pega aí. Aí, errei tudo. Acertei. Toma, caraca, essa foi bonita, hein, chat? Fala aí. Tá. Olha, aparece a Jessie, formiga leão. Ai, meu Deus, tudo parece eu. Tudo que é feio parece eu, né? Eu sou a mulher mais linda desse mediano, planeta. Mediano, né, chat? Mediano, mediano. Ai, eu achei o Crimson. Achei o Crimson. O Crimson? Quer ver o que que tu botou aqui? Vem cá. O Crimson? Vem cá, tu vê o que que tu botou aqui. Tá na direita? Tô, tudo na direita. Vai me dar trabalhão pra ir até aí, hein, Jazz? Não, eu quero que tu vê o que que tu Ah, eu tô, tô chegando, tô chegando. Eu vou a pé, tá? Vou demorar pra caramba. Problema não. Amigo, seja um amigo e morra. Obrigado. Tem uns bichos de carne aqui, tu não tá entendendo. Tô chegando, tô chegando. Tô chegando. A gente tá em que dia já? No terceiro, quarto? Que dia a gente tá? Essa é a menor ideia. Tozinho, vai pra um dos lados do mapa à noite, vai com o guardião. Ele invocará não sei do que. Beleza. Ô, chat, ô, depois da live eu vou dar uma olhada nos comentários de vocês. Vou deixar que eu vejo se eu aprendo alguma coisinha. Hoje não vai dar pra gente ter, tipo, meu né? Meu Deus do Hoje céu! Hoje eu tô meio que só aprendendo não básico. Não vem, não vem, não vem! Ai! O Jazzy morreu, pra variar, né, chat? É incrível, né? Já reparou, Jazzy, que toda vez que tu anda sozinha, tu morre? Você já reparou também que toda vez que você anda sozinha, tu morre? Não, já reparou que eu não, nunca morro, porque eu sou muito bom no jogo? Sim, sim. Pô, a gente vai ter que... Já tô ficando cansado de salvar já, Jazzy. Já... Não, é porque eu não tava lá, porque se eu tivesse lá, tu estaria... Tá, eu quero ir lá ver o que tu tem pra mostrar. Vem, então, vamos lá. Ô. É assim, né, chat? É, ué, tô te falando, chat. Assim, eu não... Caraca, que isso aí? Ah! Quase morri. Ah, não, quase morri. Como é que eu recupero minha vida? Aperta H, aperta H. Pronto. O que que eu gastei? Poção de vida. Pô, mas eu não queria ter gastado. Se você tiver poção de vida no inventário, você gasta ela. Aí eu te humilhando, Jazzy. Olha eu te humilhando. Aham. Uhum. Olha eu te humilhando, Jazzy. Uhum. Entra nessa água aí, vai. Você não consegue fazer isso aqui, ó. Ó, olha só. Tá vendo aqui? Tá vendo aqui? Lá vem ela, vai. Vai morrer. Você não consegue nadar. E lá eu quero eu nadar? Consigo. Eu consigo nadar. E lá eu quero nadar, Jazzy? É bom que morra afogado, né? Cacto plantado pro player nasce? Como é que é assim, gente? Ah, é pra cima ou por baixo? Por cima, vem. Aff. Aff. Nossa senhora, quem Nossa, acerta? É campeonato de ser burro. Campeonato de ruim de mira. Vem cá. Você vai pra corrupção? É pra onde a gente tá indo, eu acho. Eu tô te levando pro carmesim. Vem cá pra você ver o que que tu botou no mapa. Calma aí. E o Bibi Ih, calma, pega o dinheiro. Ei. Caraca, longe pra caramba. Que tu Não, tá fazendo tá aqui, Jazzy? Já tamo aqui já. Vem. Eu tomei dano? Eu tomei dano. Ah, vem. Tá. Vai um pouquinho mais pra frente, vai. Olha ali o que tu botou. Ah, vermelhinho o lugar, o que que tem? Ah, vai, vamos lá, vem. Dá dano. Uhum. Dá dano pisar aqui? Se você se preparava a poção aqui, de voltar chat? Pra casa. Prepara a poção de voltar pra casa. Por quê? Vai ver. Tem um brother aqui. Aham.
Olha pra trás. Aqui, o que é aquilo? Isso daqui dá dano, ó. Aí, esse cara aqui. Esse cara aí mata. Ah, é? Uhum. Olha, é chato de acertar, hein? Aí, ó. Então, Jazz, e essa galera aí? E agora? Então, né? Por que eles estão ficando maior? Eles não estão ficando maior, eles estão vindo mais. Olha a Jazz, olha a Jazz morrendo. Eu vou deixar vocês sozinhos. Tá, e se eu ficar parado, vai ficar vindo infinito? Aham. Tá, e pra onde é que a gente vai, então? À direita. Olha a Jazz morrendo já. Capaz, né? Capaz, né, chat? Me fala, chat, se não é o grande. Olha ali pra direita, olha pra direita. Tá, as aranhazinhas. Sai, eu te repreendo. Ai, eu não acredito que eu morri de novo, cara. Ai, tô me dando do quê? Aí, ó, entra aí. Entrar aqui? Tem que ter uns baús bons aí. Mas aí sim, né? Os bichos é forte. Mas nenhum deles é mais forte que eu, né, Jesus? Caraca, eu quase morri num hit! Recuperar a vida. Uhum. Não tem como recuperar a vida. Ah, ferrou. Volta pra cá! Ah! De volta pra cá! Morri. Meu Deus, você se matou. Ai, eu não acredito. Eu perdi 4 ouro! Aham. Uhum. Tu perdeu 4 ouro. Parabéns. O que tu me trouxe pra cá, Jazzy? Eu vou tu ver. Caraca! Volta lá e pega o ouro. E esse cara aqui? Esse cara aqui é diferente, pera. Ele é um mago, ele vende coisinhas. O mago... com seus poderes... Ó, seguinte, esse maluco aqui, ó... Ele tem um kimono, aqui, e agora eu estou pobre, porque a Jazzy me roubou. Ó, esse maluco de com peninha, eu acho que é o maluco com peninha. Ele vende um porquinho, compra um porquinho. O peninha, comprar um porquinho? Ih, 89 silver, tem que comprar esse porquinho aí, ó. Ah, eu consigo comprar. Comprei. E aí? Aí a sua moeda vai ir pra dentro do porquinho agora. Ah, que incrível. E que diferença faz? Só você bota... Aí, se você morrer, você não perde os itens que tá dentro do porquinho. Tá, mas eu largo o porquinho no chão? Não, é um item... Aí, ó, ele fica perto de tu aí, ó. Agora você clica direito nele. Meu Deus, não é assim. Tá, eu largo ele no mapa? É isso que eu tô perguntando. Não! Já larguei. É, isso aí. Pronto, largou. Pronto, tá um porco aí. Tu botou item aqui? Não. Eu não consigo ver seus itens. Tu não botou item? Não. Bota item. Item que eu vou botar no porco? É dinheiro, bota seu dinheiro! Hã? Botou? Botei. Ah, então é isso. Não vejo. É separado o dinheiro. Coisa boa. Não pode me assaltar, chat. Tá. Coisa boa. Deixa eu ver. Ouça a lenda do Kung Fu Panda, chat. Tem poção de vida dentro desse baú aqui, pega. Pode sair da frente, Jazzy? Oh, eu não consigo mexer no baú que tu tá mexendo. Tá bom. Ah, não quero ir lá mais, Jazzy. Eu quero ir pra algum lugar útil. A gente tem que cavar, Coelhinho sentiu a dor ali, de graça, gente. Temos os cactos não cresceu ainda. Oh, mas o cacto cresce aqui do jeito que a Jessie fez, chat? Eu acho que ele não cresce não, hein? Olha o que a Jessie fez, chat. Me explica. Olha isso aqui. Eu acho que ele só agora cresce. Agora me disse se isso aqui funciona na vida real. Ele só cresce em bioma de deserto, eu acho. Calma aí. É óbvio, ai, né, que chat? Droga. Olha o... E tu tá achando graça, né, Jessie? Dessa bobageada que tu fez. É só no bioma, eles falaram. Eu vou plantar o cacto lá, vem. A gente andando pela casa e todo mundo, olha os cactos, olha os cactos, olha os cactos. E o que que tem os cactos? Ativa o PVP? Ah, tem que ficar matando a Jazzy o tempo todo, não tem graça. Aham, tu que vai me matar assim. Quer ativar a Jazzy? Porque a gente assassine? No finalzinho a gente tenta. E eu já tô treinando aqui, ó. Você tá com o cabeço. Uhum. Uhum, aqui, ó. Os cabeços são aí. Uhum. Tô vendo. Toma. Aí, ó, você plantar os cactos ali no bioma de cacto, calma. Aí, ó, deserto. No bioma de cagdo. Os cagdos. Bioma de cagado. Tô presa. Não tô, não. O grande.
Nervosismo, passando voando. Ó, plantei nos cactos, demora pra crescer, né, chat? Plantar não funciona? Ele só cresce naturalmente, não adianta plantar de volta. Ai, que lixo. Ah, que cocô, chat. Eu me devolvo meus cactos. Ué, meu cacto não tá voltando. Vem cá. É porque tu tá tentando pegar com a... o negócio, é com a picareta. Nossa, por que com a picareta, velho? Não sei. Por que tu tomou um tapão aí, Jazz? Tomou um... Ih, tomou outro... Slime. Um abutre e um slime. Um abutre? Vai morrer já, chat. Olha lá. Aham. Olha lá morrendo, chat. Eu não sou tu, não. Pode deixar que eu vou te salvar, Jazz. Vai mesmo. Impedir que tu passa mais vergonha ao vivo. Olha ali, ó, o Aimer com o guarda-chuva. Olha o Aimer ali, chat. O Notícias VTuber aí, ó. Ah, não dropou. Me dá o guarda-chuva. Guarda-chuva. O guarda-chuva dropa, mas não dropou. Tem certeza que tu olhou o ali tudo? O ali tudo? É, dentro da... É, vocês falaram pra mim não ir mais pra baixo? É Pyramiders. Não, tô falando dentro dela, não embaixo. Não, aí, a gente dava tá pra ir mais pra baixo. Abraham, o caixeiro viajante partiu? Como assim? Caraca, quase morri pro morcego! Who cares? Tá, vem cá, tô aqui, quase ó. Na beira do cocô do cavalo vem, do bandido. Vem. Bota... Tem que quebrar as coisas, Jazzy. Aham. Tem que fazer tudo nessa... Nesse jogo, chat. Toma isso aqui, ó. Toma, pega aí. Um monte de item poggers e a Jazzy não pega nenhum. Toma aí, ó. Tudo inútil. Pera. Vai pegar. Garrafa, estrela ninja. Eu tenho estrelas ninja aqui. Vou levar. Corda, tem um monte aqui. Granada, eu vou levar também. Eu não consigo entrar nessa bosta. Poção de construtor, aumenta o nível de... Sei lá, vou levar essa poção aí. Tá. Vamos, vem. Vamos. Quebra os vasos, Jesse, tem coisa dentro. Calma, viado! Ih. Boa, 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 boa. Tem um boss que dá pra fazer aqui. Spawnar, tem que jogar 12 horas sem parar. Tá maluco, chão. Jazzy... Desgraçado. Ai, como Oi, é bom, que ódio de tu, velho. Tu queria que eu fizesse o quê também? Olha onde tu se enfiou. Me ajudasse, né, velho? Mas como é que eu ia te ajudar ali? Nem tinha o que fazer. Eu vou ter que voltar de novo, cara. Eu vou ter que voltar. Ó, oh, eu conheço esse som de esqueleto de Minecraft que acabou de dar. Esse jogo roubou o som do Minecraft. Pô, como é que eu passo aqui, chat? Tem peixe voador? Tem um peixe voador dentro de uma... Não faz sentido nenhum o que tá acontecendo. Tem um peixe andando aqui. Você não tá vendo os peixes andando. Ai. Ai, moço, sai. Toma. Mata o moço, velho. Toma, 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 toma. Vem de novo. Toma, matei. Caraca, é difícil, mano. Caraca, 40 prata. O cara dá mó dinheiro. Quero ver eles no primeiro boss. Coloca o primeiro boss. É o olho. O olho do teu. Mas é um olho mesmo. Agora, se é o do teu, eu não sei. Acho que é o do teu, Jazzy. Tenho quase certeza. Não falar nada. Ei. Ah! Oh, olhinho do capeta, tá? Tá vindo de novo aí? Meu teclado fica todo bonitinho quando tá chovendo. Fica descendo tecla azul como se estivesse chovendo mesmo. Parabéns pro teu teclado. Nossa, abriu um buracaço aqui, velho! Morreu. A Jazzy conseguiu morrer de novo, ela conseguiu morrer de novo. Ela conseguiu Zumbi. Morrer, chat. É o Rei Slime? O Cthulhu, o Rei Slime, aonde, gente? Gente, não fala essas coisas não, fico com medo. Ai, eu desisto. Eu não vou voltar. Eu não vou aí. Pode deixar que eu posso progredir. Não tem poção nenhuma que eu possa usar pra ir aí, velho. Nada, absolutamente nada. Toma. Eu vou cavar pra baixo e Deus que me tenha. Toma.
Pega o dinheiro de volta. Dinheiro é importante, chat. Tem um bomba aqui? Tem um monte de bomba. Pô, o jogo tá me dando muita poção, não tô gostando. Isso é um mau sinal. Isso é um mau sinal, chat. Pera. Dinheiros, dinheiros bons. Ah, que eu tomei dano? No que eu tomei dano? Bom dia, bom dia. Tu vai morrer, chat. Eu vou morrer, chat. Eu, o cara mais inteligente, sábio e gamer que você já viu na vida. E eu vou morrer, chat. Pelo amor de Deus, né? Vamos reduzir-se a sua, né? A verdade. Se a verdade dói, a culpa não é minha. Ih, tem um Slimerson ali, chat. Boa. Poção do instinto do perigo. Pega no meu umbigo. Bomba, bloco de areia. Ali, ó, pega a platina. Espera, Jesse, tô trabalhando. Deixa o profissional. Aham, uhum, profissional. Pega no meu. Ó. Medida de fibras vegetais. Pega o minério. Eu vou pegar. Vou pegar, chat. Calma, só deixa eu organizar meu inventário aqui. Pera aí. Poção de regeneração. Poção de mineração. Aumenta a velocidade da mineração. Ah, vou usar, sei lá, chat. Usa mineração. Usei, dane-se. Poção calmante, diminui a taxa de criação de inimigos. Olha, isso parece bom. Poção da coruja da noite, aumenta a visão noturna, cogumelo. Não, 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 não. Ô, seu slime, com licença. Tá, vou capinar aqui o bagulho. Ai, minhoca! Eu tô pegando? Eu não tô pegando, não tem espaço no inventário. Pera. Bolsa de ervas. Clica com o botão direito pra abrir. É raiz brilhante. Eu não sei o que isso faz, gente. Eu vou jogar fora... Poção de caçador. Exibe localização dos inimigos. Caraca, você tem tênis. Sei lá, vou tomar tudo. Eu vou tomar tudo, chat. Ah, peguei bastante platina. Peguei platina, chat. A lente usa pra invocar o segundo boss. Tá. Peguei tudo, né? Vem, peguei minhoca. Tudo. Minhoca, uhaha. Vem, vem, vem. Tô te esperando aqui. Isso é muito escuro aqui, gente. Come. Ah! Droga. Lente de graça. Putz, esse slime é muito forte. Ele dá veneno, cuidado. Pera. Morre, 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 morre. Boa. Tá. Poçãozinha de cura, peguei mais uma. Ó, putz, eu não sei se eu passo pra caixa. Você provavelmente vai achar a colmeia da abelha rainha aí. Faça o que fizer, se você achar, não quebre o negócio do meio. Tá? Não quebre, nunca. Manda o padre rezar missa, chefe. Você pega 6 lentes pra invocar o zóio? O zóio do teu. Eu não sei o que é isso, chat. Eu não sei o que vocês estão falando, velho. Eu tenho uma lente, chat. Eu já tenho uma, tá? Tenho uma. Aqui. Tem as granadas, tem bloco de argila. Vou jogar fora. Vou jogar fora. Eu achei o bioma brilhante. Pera aí, quebra, quebra. Ele vai quebrar, quer ver? Eu não eu vou achei quebrar. O bioma de cogumelo. Ô, chat, esse material aqui presta? Esse aqui, ó. É bom? É estanho, né? O que é isso aqui? Ah, vou levar, chat. Vou levar. Vou levar o estanho. É sério? Não, leva é o estanho. É sério? Eita, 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 eita. Ui, morceguinho mó forte. Que ódio, cara. Que ódio, velho. A Jazzy morreu pela milionésima vez, chat. É incrível, né? Se não sou eu. Caiu uma bola em cima de mim, velho. Uma bola. Falando em bola, tem um slime me atacando. Ai! Filho! Boa. Tá, essa planta aqui é o problema, chat.
A planta é o problema. Toma. Toma. Ai, eu caí numa armadilha, velho. Toma, toma, toma. Toma. Eu não devia estar aqui, né? Não, chat. Pode falar. Eu sei que eu não devia estar aqui. Você não devia estar aí. Eu provavelmente não devia estar aqui, mas... Você vai jogar no Vasco? Nunca jogaria no Vasco. Nunca. Mano, por que, que só eu morro e tu não morre nunca? Porque eu sou inteligente, Jesse. Mano, tu tem esse negocinho aí que se tu cair, tu tá ok. E se eu cair, eu sou bom. Parou de chover. Toma. Toma. É só a gente jogar na maciotinha, chat. Aí, ó. Se você maciotinha, ver um negocinho tudo rola. Assim na parede, pega, tá? Tô avisando já. Eu tô numa área verde. O que que tá acontecendo, gente? É, você tá perto das abelhas. Aí, o que significa isso? Ai. Significa que se você dropar a abelha rainha, você está F. O cara tá me atacando coisinha! Tá. Eu não sei como eu ainda tô vivo, gente. Eu não sei como eu ainda tô vivo. Pega esse esporo. Que esporo? Isso aqui? Não, esse brilhante. Isso aqui que eu derrubei? Ah, nada a ver, chat! Que ideia de cocô! Eu vou matar vocês, chat. Nossa, eu vou matar vocês, chat. Eu vou matar quem deu essa ideia. Eu vou matar, velho. Eu vou matar, eu vou matar. Você morreu? Eu vou matar, velho. Por que você não olha no Wiki? Porque eu tô aprendendo a jogar, cara. Ele quer aprender sozinho. Eu não vou abrir um livro e ler 175 páginas de um bagulho. Eu só quero aprender a jogar de leves, mano. Uma hora eu vou aprender o Wiki. Eu sei que você já deve ter visto 145.397 vídeos de Terraria. Eu não vi, cara. Eu não vi. Eu só tô aprendendo a jogar, velho. Tá bom? Eu vou aprender. Relaxa, relaxa. O Gui ajuda, tu concorda, deve ajudar, velho. Eu vou aprender, relaxa. Deixa o cara ser feliz, exatamente, velho. Deixa eu me divertir também, velho. Olha a Jazz morrendo pela milionésima vez. Eu não aguento mais tu morrer, Jazz. Eu aguento mais, Jazz. Você não aguenta mais? Eu não aguento mais tu morrer, Jazz. Eu não aguento mais ter que te carregar nas minhas costas. Eu não tô vendo nenhuma mochila aí nas suas costas. Ah, não. Tem uma mochila bem grande nas minhas costas, Jesus. Eu Jesus. Não tô vendo, não. O teu nominho ali, anotado, tá tatuado não na minha mochila. Não tô vendo, não. É. Você tem um item equipável? Depois eu dou uma olhadinha ali. Qual desses aqui, gente, é o equipável? Deixa eu ver. Vou reorganizar aqui, né? Organizar o inventário. Pô, não era aqui que eu tava? Aquela que eu fui. Equipável, gente? O que é equipável aqui? Ah, que ficaria aqui, tu quer dizer? Ah, eu não acredito, tipo... eu só tava em casa. Tu tá em casa? Era só eu cair. Ah, tô indo aí. Segura. Não morre mais. Tenta não morrer, faz o possível. Abre tua mochila e olha se tu tem poção. Se força pra não morrer. Nossa, Jazz, eu tô pobre. Eu tava com dinheiro pra caramba. Eu tava com muito dinheiro, volta velho. Volta lá. Ela vai morrer dentro de casa. Vai morrer dentro de casa, Jess. Eu voltei pra casa sem querer. Eu gastei uma poção sem querer. Toma. Peraí, vem aqui, ó. Vem cá comigo. Use o mais e o menos do teclado pra dar zoom. Ah, tem isso? Não, pera. É no minimapa. Ah, que legal! Nossa, que legal! Ah, obrigado. Isso aqui é útil, isso aqui é útil. Só toma cuidado aí, tá? Só tô te avisando pra tomar cuidado, porque eu fiz um buracaço. Não entende de buraco, né, Jazzy? Tudo bem, o grande senhor buracos nunca cairia no buraco e morreria. Que tu tá fazendo aqui, Jazzy? Meu Deus, olha a cagada que a Jazzy tá fazendo. Vem cá, tá vendo aquela... Ah! Pra que que eu sigo, né? Pra quê? Pra que que eu sigo? Por quê, velho? Por quê? Por quê, chat? Eu pedi, né? Eu pedi. Ah, perdi 5 pratos. Cuidado, velho. Eu nunca mais vou te seguir, Jesus. Tu fica se virando aí com teus problemas. Ai, você é burro, né? Se vira com seus problemas. Chat, por hoje é isso. A gente continua outro dia. Dito, peraí, calma aí. Ah. Eu achei um negócio que tu vai querer, mas eu não vou te dar. Ah, tu pode vir, o que que é?
Eu vou te mostrar. Peguei então. Olha isso aqui. Vem cá, olha só. Sabe aquela poção de voltar pra casa? Eu tenho um espelho que faz isso infinitamente. É o quê? É de graça o espelho? Eu achei aqui, lá embaixo. Então me dá aqui. Ele volta pra casa infinitamente, ó. Me dá Jess. Não vou. Toma isso aqui, ó. Eu vou ligar o PVP aqui, e te agredir, Jess. Ai, meu Deus do céu. Só funciona se a gente tiver em times diferentes, ó. Calma. Não vale. Que liga o PVP? Aí, pronto. Toma. Ah, como é que eu não te acertei? Ah, safado! Toma. Toma. Toma, Jess, toma. Ai, gente! Ah, droga! Para de correr pra trás, cagona! Também tá? Eu não tô nada! Ah, safada! Ficou só correndinho pra trás, cagona! Eu te matei, eu sou inteligente, né? Tá bom. Nossa, Val, tá. Se você me desse isso, uma... É isso, gente, é isso, é isso. Se você me desse uma, eu morri. É, eu tava por um hit também. Qualquer hit ali, eu matava. Tá, é isso, chega. Tem que salvar. Tu tem que salvar, vai tem no que, settings tem que ali. Desligar o PVP? Tem que desligar, save, imagina. Save exit. Tem que salvar o jogo. Salva o jogo. Tá, onde é que salva? Em configurações? É, vai em ESC. Salvar e sair. Configurações, salvar e sair, é. Eu cliquei em salvar e sair. Só saiu? Sim, mas é isso mesmo. Ah, então tá bom. Então beleza, é isso. Gente, sigam a Jazzy aí. Jazzy, valeu, tamo junto. Dali, dali. Dali, dali. Beijo, beijo. Vou te deixar bem pequenininha aí, Jazzy, pra te dar tchau. Ai, dá tchau bem Deus. Pequenininha aí, vai. Tchau, dá chat. Tchau. Isso, Jazzy. Dá tchau pra eles, vai. Isso. Minusculese. Isso. Ai, tchau. Meu Deus. Tchau! Como é que eu... Aí. Deixa eu tirar ela aqui, gente. Calma aí. Aí, saiu, Jazzy. Saiu, saiu, saiu. Boa noite, boa noite. Gente, ó, amanhã não tem live... Mas voltamos na quarta-feira, senhores. Voltamos nas quartas-feiras aí. Estaremos de novo aí na quarta-feira. Ô, oh, muito legal o Terraria. Vai trazer mais. A gente vai trazer de novo. Eu vou trazer de novo. Relaxa, vai ter Terraria de novo. Eu gostei demais. Vocês ficam só brigando. É que é engraçado, velho. Não resisto. É isso, gente. Boa noite. Eu vejo algum objetivo pra gente fazer na próxima noitona de Terraria aí. A gente vê o objetivo Poggers pra gente fazer aí, beleza? Valeu, gente. Muito obrigado por todo mundo que apareceu hoje aí. Obrigado pros 3.300 likes, mano. Muito obrigado mesmo. Valeu. Tamo junto, chat. Tamo junto demais, velho. Valeu pelo suporte aí na segundona. Eu sei que muita gente não pôde estar aqui ontem porque era o Dia das Mães. Sábado também. O pessoal tava meio que no Dia das Mães aí. Então, tamo junto. Obrigado por terem voltado aí. Valeu demais, gente. Obrigadão, obrigadão, obrigadão. Obrigado por todo mundo que deixou o membro e deixou o like aí. Deixou mensagem. Valeu. Ah, vou dar uma olhada nas mensagens de vocês, tá? Quando eu terminar a live, bota um comentário aí. Bota algumas dicas de comentário. Quando eu terminar a live, tá? Bota dica de comentário. Eu vou dar uma olhada nas dicas. Vou dar uma olhada assim. Valeu, gente. Beijo, beijo. Mua! Boa noite. Boa noite, Dagu. Boa noite, Mio. Boa noite, William. Boa noite, Kimira. Boa noite, Togainico. Oi, Bidu. Boa noite, Jennifer. Mani Bacon. Boa noite, Yuri M. Boa noite, Marcela. Boa noite, Josim. Boa noite, Olibidu. Dark Blake. Boa noite, Acusitos Desk. Boa noite, Renato Ramos. Orion, Dani Wolf. Eric Pires do Fire Kill 2. Ayumi. Boa noite, Ayumo. Boa noite, Olibidu. Dark Blake. Josim. Boa noite, Lunati. Boa noite, Lewis, Daniel, Ricardo, Alfa S, Cleitinho da Padaria, Pão de Mel, Undertale, Duda, Ana Paula Preto. Boa noite, Samus, Josim, Gástico, Nando, Lady Kawai, Carlos Vinícius BR. Boa noite, Daniel. Caraca, eu tô cansado de voz, Boa noite, Alfa S. Boa noite, Una, hashtag Caio, Leonardo Lima, Vitor Games e Menino do Manto. Valeu, gente. Até quarta. Beijo, beijo. Amanhã tem live, hein? Live não, amanhã tem vídeo. Amanhã tem vídeo. Se liga aí. Tem umas novidades poggers. Valeu. Beijo. Obrigado pelo like.